deu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. O Wellington Barreto Contabilidade. Há mais de 19 anos prestando serviços de qualidade. Atuamos na área de legalização de empresas, legalização de igrejas e associações, contabilidade em geral, departamento pessoal, imposto de renda. Visite nosso site www.cabofriocontabilidade.com.br. O Wellington Barreto Contabilidade. Rua Casimiro de Abreu 450, Centro, Cabo Frio. Telefones 2643-8481 e 2645-3555. Bom dia, João do Lasberg. Bom dia, Brasil. Bom dia, você que tá ligadinho na Jovem TV. Bom dia a todos. Assim sou eu sem você, rapaz. É programa sem telespectador. Legal? E eu tô aqui pra falar contigo. Meu amigo Bira já chegou. Já tá até preocupado. Meu amigo Bira vai estar vindo falar aqui de um grande evento que daqui a pouquinho vai estar acontecendo. É, daqui a pouquinho não. Final de semana aí, né? Meu amigo Alexandre, parceiro, tá aqui. Já bateu um papo hoje aqui no ar. E olha, o bate-papo só acontece entre amigos. Outras coisas acontecem aí, né? Com inimigo, é chutão debaixo da mesa. Legal? E olha, você pode participar comigo, Davi. Já vou mandar um alô aí pro pessoal que a gente vai estar trazendo aqui o que aconteceu ontem na Câmara Municipal. A mulherada, né? Aí é foco. Nós estamos aí no mês aí das mulheres, principalmente de prevenção, né? Vamos se prevenir. E as mulheres estiveram lá ontem aí, botando para quebrar. Tô falando das vereadoras, né? Alexandra Codesso, Letícia Jota, têm usado o tempo todo a tribuna, principalmente, segundo elas, para, né, colocar aí para fora, o coração tá cheio. E ainda, voltando aí à questão, né, daquele déficit, da dívida da Prefeitura de Cabo Frio, quem usou também a tribuna foi aí o Rafael Peçanha, o vereador, e botou mais uma pitada aí nessa situação, hein? Que a gente vai querer ouvir aqui no decorrer do nosso programa. No decorrer do programa, a gente vai bater um papo aqui com o nosso amigo Bira, o atleta Alexandre, que já está aqui com a gente, com uma camisa bonita aí. Vai ter um grande evento nesse final de semana. Deixa eu mandar um alô para a rapaziada que está ligadinho com a gente lá no Parque Eldorado 2. Meu amigo Leno, Tavinho, Gustavo aí, né, da Estamparia Gimenez, está ligadinho aí com a gente, né? Um abraço para essa rapaziada. E olha, o assunto ontem que rolou na Câmara Municipal foi, infelizmente, o que está sendo falado na semana inteira, né? Eu até falei aqui ontem da aglomeração aí de um poção de pobreza, do Minha Casa Minha Vida. A gente colocou aqui a nossa explanação e tá aí, olha. Ontem também aí foi assunto na Câmara, na tribuna, sobre o Monte Carlos 1, aí, que é aí o do programa Minha Casa Minha Vida, legal? E a gente vai trazer esse assunto aqui também, né, dentro de um bate-papo. Olha, falando de problemas, ontem, duas vezes aí, dois acidentes que parou a cidade de Cabo Frio. Foi na parte da manhã, nós mostramos aqui, e ontem, por volta das 18 horas, um outro acidente na parte central, ali, término
da Teixeira e Souza, o início da Teixeira e Souza com a Avenida Assunção, bem na Praça Porto Rocha, próximo ali à matriz, né, da Nossa Senhora da Assunção. Rapaz, um acidente com duas mulheres. Duas mulheres, uma no volante e outra no guidão, certo? Olha, rapaz, então tá aí, foi um acidente que aconteceu, infelizmente a motociclista se levou a pior, né, se machucou, caiu, daqui a pouco a gente tem imagem aí dessa ocorrência, graças a Deus, com o corpo de bombeiro, né, o bombeiro chegando ali rapidinho e já conseguindo direcionar. Olha, triste notícia que a gente traz aqui para vocês agora. A semana passada, né, nós tivemos aqui, semana retrasada, nós tivemos aqui com o nosso amigo Jorge Moreira Bongô, aí, olha, com um grupo de amigos, né, para fazer uma feijoada beneficente pro nosso amigo Rosário. Pois é, rapaz. Esse cara é guerreiro, né, policial, eu tive o prazer de conhecer aí o Rosário lá no Jardim Esperança, no DPO, né, aquele DPO que quando chovia alagava tudo, ele como soldado. Infelizmente o cara enfrentou várias batalhas e saiu vencedor, né? Principalmente tentando aí defender a integridade física do cidadão enquanto policial. Olha, mas tem essa doença aí terrível, né, que poucos têm conseguido aí, têm conseguido vencer ela, que é o câncer. E o Rosário deixou a gente. E tem aí, ô Davi, eu quero trazer aqui para, né, porque tem um samba aí, a última participação do Rosário, lá na Toca do Bongô, né? Eu queria o Rosário participando e trazendo a música aí, né, que o Zeca Pagodinho, né, de Ser Humano. Depois você já deixa no ponto, tá, Davi? A gente também, daqui a pouquinho, vai trazer aqui um pouco aqui, uma matéria que nós fizemos com a nossa ilustre cantora também, Sara Di, né? A Sara que vai fazer aí uma turnê internacional na Europa. E a Sara fez tipo uma despedida. E nós estivemos lá para ouvir o pessoal, né, falando da Sara e para a Sara. A Sara Di, que também estava comemorando, né? Estava mais um ano de vida, mais uma primavera. Isso tem uns 15 dias, estava na estação Primavera, e nós tivemos lá, tivemos o prazer de ir lá dar um abraço na Sara e participar aí desse documentário sensacional que vai estar rodando aqui na nossa programação. Legal? Davi, coloca para mim na telinha, por favor, né, o pessoal poder participar aqui com a gente, né, porque o programa, você viu a música que a gente colocou aí do Claudinho Buchecha, né? Então, apresentador, orelhudo, senhor orelhudo aí, né, sem aí a sua audiência, não é nada, legal? Então, ó, tá aqui, já tá no ar. Só você ligar aí pra mim. Tem o zap 996045146. Pode ligar, pode participar. Bota pra fora, o coração tá cheio. Nós temos mensagem aí, né? Tem o pessoal já participando aqui. E olha só, gente. Eu falei ontem que nós não podemos tomar partido, né? A Jovem TV foi montada para isso, ela não é segmentada mesmo, aqui, principalmente o programa em forma local. Nós temos aí outros programas que são segmentados, tem programa religioso, tem programa aí, né, voltado para música, para o esporte, tem... Nossa, não, aqui é aberto, né? Nem pauta o patrão deixa eu criar, rapaz, todo dia é isso, né? Dizer, tio, você é muito ignorante, então coloca lá, né, aqui a sua pauta, o grau da sua ignorância, e a gente vai indo, legal? Vamos conduzindo aqui como tem que ser. Aí mandaram aqui pra mim, e olha, não vou nem dizer, né, o Davi, quem mandou, mas mandaram aqui pra mim porque vai ter aí uma campanha, uma gincana na Estácio, aí parece que tá tendo uma disputa lá, são bandeiras, bandeira azul, bandeira vermelha, e pediram pra me focar aqui em relação a uma bandeira. Não, eu acho que muito mais interessante eu focar sobre a proposta dessa gincana, né, porque a gincana... Aí, usando o corpo de alunos, né, vai fazer aí, né, para angariar, sabe o quê? A solidariedade. Então, você que tem aí, que possa contribuir, principalmente com material higiênico e puder doar sangue, rapaz. Então, aí, participe dessa gincana aí na Estácio. Daqui eu vou estar colocando para você. Aí, chega lá, né, você olha lá, dependendo da cor, dependendo da bandeira, se você se identificar, e você deixa, ó, tô aqui doando sangue, aí pra gincana na Estácio, que é ligada a bandeira, qualquer bandeira aí, tá? Fica à vontade aí, pra você aí poder participar. Daqui a pouco eu vou estar trazendo aqui pra você. Hoje é quarta-feira, dia central da semana, deixa eu centrar aqui a minha receptividade, né? Dá bom dia à minha equipe, rapaz. Davi Carvalho, bom dia. Tudo tranquilésimo? Tudo escorrendo dentro legal mesmo? E aí, como é que foi pra vir lá de São Pedro da Aldeia? Graças a Deus. Sensação de tranquilidade? Você veio do baixo? Não, eu vim... Do baixo ou veio do alto? Veio do baixo grande. É, rapaz, você tá... Por quê? Abandonou lá o Chapa House? Não, baixo grande não. Esse cantor do baixo, esse cantor do Chapa House.
Ah, o chaparral é baixo? Ah, depois você desce pelo buraco lá, né? Realmente ali... Mas o dia que eu fui na sua casa, eu subi uma parambeira danada, hein? E preocupado se chover, hein? Porque é igual o Morro do Quiabo, só desce se escorregar. É, eita, é o chaparral. São Pedro da Aldeia. Cadê o cara lá? Não tem um prefeito lá que mata rato? É o Chubinho? Ô, Chubinho, acaba com esses buracos aí, né? Do bairro do Chaparral, a galera aí tá preocupada, tá, principalmente. Olha, falando de buraco, Davi... Estamos com um problema, né? O Gargamel continua entupido, não está conseguindo fazer caquinha. Não, porque não foram desentupir a fossa dele lá no Monte Alegre. O apelo que foi feito aqui, entramos em contato, NECA de Piriquitiba, nada foi feito. E Dana, ó, a gente vai ter que colocar aquela matéria de novo aí da Dana Miriam, hein? A Dana Miriam também já vai para mais de meses, né? E na parte central do Jardim Esperança, um bueiro entupido na frente da casa da Dana. Aí da Dana Milha, tá? Então, a gente já começa a chamar aqui a atenção aí, né, do poder público. Tô falando da parte central, tá ok? Tá, beleza? Olha, nós temos boa notícia em relação a Dindim, hein? Vai ter dinheiro na conta. Segundo aí o secretário de Fazenda, na sexta-feira, provavelmente já vai estar dinheiro na conta aí, né, do pessoal funcionário público. Eu ontem eu tive... conversando com alguns setores, principalmente que representam o funcionário público, mandou um abraço pro meu amigo Mazin, aí, né, que é do Sim Saúde. O Mazin tá apreensivo, porque dentro dos acordos aí com o atual governo, com o atual prefeito, é que já com esse pagamento aí de agosto, que é de setembro, que é pago em outubro, até dia 5 de outubro, né, tem que entrar aí a salubridade, certo? E adicional noturno, proposta aí do prefeito, mas aí o pessoal disse que também já não contava aí, né, com um bloqueio de mais de 5 milhões. E ontem o prefeito mandou uma proposta, né, um projeto de lei, né, para poder aí usar, né, os dinheiros que estão bloqueados, pelo menos 70% dos dinheiros que estão bloqueados pela justiça. Porque a justiça é o seguinte, não é que ela vem aqui e pega o dinheiro não, gente. O dinheiro está na conta e é bloqueado. Então, a prefeitura não, quer dizer, né, o réu aí, que no caso é a prefeitura, ela não pode usar esse dinheiro. Tá lá, o sujeito vê a farpela lá, mas ele não pode botar a mão. Olha só que coisa doida, né? Então, mais de 5 milhões estão bloqueados na conta aí da prefeitura de Caprio, né, um bloqueio judicial. Doutor Adriano Moreno, junto aí, né, com o suporte jurídico, encaminhou um projeto de lei que os vereadores autorizem, né, para que ele possa usar pelo menos 70% dessas verbas bloqueadas. Então, o vereador, ele tem... Olha, tá vendo? Depois fala, gente, depois disse que o vereador não tem poder. Como é que não tem, gente? Quem manda na cidade é o legislativo, né? Nós sabemos também que aonde está o câncer da administração pública é nesse setor, né? Não vou aqui deixar de falar. Que é por ali que acontecem todas as manobras. A gente está sempre acreditando que essas manobras seriam para atender de forma coletiva a todos, né? Mas um dia isso vai melhorar. Ei, Brasil! Aí, Davi, não tem aquela... Você está hoje aí sem aí os cacos, hein, né? Ô, brincadeira. Mas, enfim, vamos que vamos. Se você quiser participar com a gente... Davi, vamos dar uma voltinha na cidade de Caprio, né? Porque hoje a temperatura vai subir, hein? A temperatura vai subir. Segundo o Instituto de Meteorologia, nós teremos aí um dos dias mais quentes nessa semana, né, do ano. Até ontem já bateu a casa dos 30 graus, hoje também. Perspectiva é que chega aí mais de 30 graus aí a nossa temperatura na máxima, tá? Vamos dar uma voltinha aí na Praia do Forte? Que beleza, hein? Olha, show de bola. Quem pode, pode ser um cara aí que é envolvido no samba, radialista, que pode ir na praia, numa praia dessa, né? São galera aí que é da música, ou atleta, né? Atleta também pode, né? Pô, agora o orelhudo tem que ficar aqui amarrado e só vendo, né? Olha só que beleza. Bira, tô falando, não tô dentro de você não, Bira. Eu sei que você tá escarrando sangue aí, tá igual eu, pô. Agora, olha só que beleza. A Praia do Forte, nesse momento, linda, maravilhosa. É, aqui, a visão que nós temos que você que tá em casa é que ela tá limpinha, né? Pelo menos nesse setor aí, o pessoal tem conseguido manter limpo. Agora você também pode ajudar, tá? Você que é banhista, você que tem aí a concessão de explorar essa área pública, meu amigo, ajuda aí, né?
cria uma relação de intimidade com o lixo que você produz, ok? Limpando aí o seu lixo, legal? Então tá aí a Praça da Cidadania. Tá, Davi, obrigado. Tem outra imagem, Davi? Lembrando que nós, ó, ali naquele espaço também, não posso deixar de falar, que é o espaço onde está acontecendo aí, né, o campeonato de futebol de praia. Mandar um abraço aí para toda a equipe da Alicep, já está na segunda fase e já teremos... Não, domingo agora não deve ter rodada, né? Porque a rodada vai ser aí na urna. Eita, graças a Deus. Vai que vai. O processo do Ida, esse tal de processo eletivo, né, rapaz? Brincadeira, é cada figura, meu amigo, né? Mas, enfim, é direito seu, meu irmão. Pode aí votar, olha, pro lado direito, pro lado esquerdo, pro centro. Esse é o único direito que te dá, legal? E agora a gente pede que o outro aí respeite, né, cada um. Tá aí, olha só que lindo, né? Segundo a informação, principalmente de quem deu condição para isso, é a orla mais bonita do mundo. E, consequentemente, mais cara também, né? Eita, ô bichinha cara, essa obra aí, tá? Até hoje a gente tá sangrando aqui por causa dessa obra, né? Mas enfim, tá lá, tá feita e vamos que vamos. Então tá aí, né, a Orla da Praia do Forte. Deixa eu mandar um alô aqui, Davi, pro pessoal que dá condição pra gente estar ao vivo em toda a parte de Capril. Tá aí, vai entrar aí agora, que é a empresa Costa do Sol, tá? A Costa do Sol é uma empresa que explora TV a cabo, internet. E você, por acaso, tá me vendo aí fora de Capril, você pode acompanhar toda essa programação em qualquer parte do mundo. É só você adquirir agora um serviço conhecido como IPTV da Costa do Sol. Sabia? É só ter internet. Aí, de repente, você tá lá no Brejo da Mar de Deus, lá no Sovaco da Serpente, lá numa cidade chamada Nanuque, Minas Gerais, onde eu tenho uma audiência, claro, né? Tem lá minha família, tá toda lá, me dão audiência. Pelo menos lá eu tenho uma audiênciazinha, né? E aí, olha, de lá você pode, eu quero ver a Praia do Forte hoje. Então você vai estar aí. E olha, é baratinho. É um aplicativo que você coloca no seu smart. Aí você vê essa praia, olha, praia, tô agora mostrando ali a Praça da Cidadania, né? Ali onde tem os box, tá ok? Ali onde o pessoal vende de tudo um pouquinho, né? Tem de tudo, eita, ali... Só, o que falta mesmo ali é ter artesanato, né? Mas tudo tem. Tudo um pouquinho ali na Praça da Cidadania. Legal? Então, ô Davi, vamos lá na Praça Porto Rocha? Vamos ver como é que tá o movimento na Praça Porto Rocha agora. Agora ao vivo aí, Praça Porto Rocha pra você. Então tá aí, ó. Movimento, tá ali. A Praça Porto Rocha, que é o principal palco de manifestação cultural da nossa cidade, né? A parte central aí da Praia do Forte. Esse horário já fica meio difícil de você encontrar estacionamento, né? A gente tá sempre falando isso, pra estacionar ali, tá muito complicado. E teve mais um acidente ali, tá, Davi? Lá na pontinha esquerda, nós temos imagem aí do acidente ontem, né? Envolvendo, no caso, uma motocicleta, né? E um veículo de passeio, né? Duas mulheres. Eu até falei... A motociclista, ela teve que ser socorrida, né, porque ela caiu e sofreu algumas escoriações, né, foi levada aí para o Hospital São José Operário, legal? E aí falamos com a condutora do automóvel, né, e ela explicou o que aconteceu, e a gente vai estar passando aqui para vocês com as imagens desse acidente, legal? Davi, sai daí logo. Praça Porto Rocha, chega a ficar arrepiado com medo, rapaz. Eu tenho medo danado se o gerente do banco tá vendo o programa e consegue me encontrar aqui, né? Eu e o patrão, a gente não tá podendo nem passar perto aí dessa praça. Pelo amor de Deus. Ainda mais depois das 10 horas, né? As instituições financeiras, banco abre pela madrugada. Olha que beleza. Canal do Itajuru, Garganta de Pedra. Olha aqui, Mar de Almirante. Não é foto não, né? Parece foto, né, Davi? Mas não é foto. Isso é uma imagem, é uma câmera que está disponibilizada lá no fundo, né? Aquela ponte Feliciano Sodré, uma ponte centenária, né? Que aí, ó, que liga, né? Praticamente aí os continentes, né? Liga aqui, ou aí, na verdade, aqui Capril, Gamboa, né? E liga o outro lado da ponte, que é o lado sofrido, né? Então, do outro lado da ponte, tudo é sofrido, né, rapaz? O outro lado da ponte. Vamos que vamos, Davi. Tem mais imagens? Tem como a gente... Rapaz, nunca mais eu vou conseguir mostrar aqui a nossa praia lá. A praia lá, né, do pessoal lá do Tangará, né, do Jardim Peró, da Reserva do Peró, tá? É a praia do Calunga. Nós tínhamos... Eu vou cobrar, né?
Cadê o Marcão? Ajuda nós aí, filho. Né? O Marcão aí da Costa do Sol, que tinha uma praia, tinha uma câmera também lá na praia do Peró, onde a gente conseguia ver a praia. E eu tirava onda, né? Que eu dizia, ah, também tem a minha praia aí do Grande Jardim Esperança, né? Que é a praia lá do cantinho do Peró, conhecida mais como a praia do Calunga. É, diz que é a Praia do Pontal, né, mas a galera já coloca por baixo a Praia do Calunga, né, porque tinha um rato lá que pescava, né, segundo a história, né, o rato lá é coisa que é... Na parte periférica tudo é mais difícil, né? Quem come peixe é gato, nesse caso aí era o rato. É coisa tão braba que o rato ia pra pegar e ia conhecer lá como a Praia do Calunga, lá no cantinho da Praia do Peró. Tá aí, olha só a Praia das Conchas. Deixa eu explicar pra vocês, pessoal. Eu tô com o olho no viado, né? É porque... Não, ah não, tá embaçado, né, Davi? Não é nuvem não, né? Então tá aí, Davi ali, Bira chegou a dar um pulo, calma, Bira, que lá em Minas, olho nuviado é olho, tá cheio de nuvens, né? É porque tá cheio de nuvens, acordei com o olho nuviado, tá? Bira deu um pulo ali e falei, que isso, Bira? Para com isso, rapaz. Então tá aí, olha só, é a praia, aí é a Praia das Conchas mesmo, né, Davi? Praia das Conchas, essa beleza natural, esse mosaico natural. Você vê que a gente mostrou ali o canal do Itajuru, tinha uma sensação de mais tranquilidade. Você vê que já do outro lado aí, na verdade, a gente tem, né, mudanças de vento, dependendo da posição. É, poucas pessoas sabem, mas nós temos aqui 13 praias, né? 13 praias em condição de tomar banho, tá? Então, poucas pessoas sabem disso. Só conhece Praia do Forte, Praia do Peró, né? E aí não conhece o restante das nossas belezas naturais. Principalmente lá em Tamoios. Lá em Tamoios também tem uma orla bem intensa lá e muito boa. Só que tem que ser mais divulgada, né? E a gente está contando aí através do serviço de turismo, principalmente da Superintendência de Turismo Social com o nosso amigo professor Paulo Cutias. Está trabalhando aí a potência, né, da parte social aqui do nosso município, que é muito e muito forte. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos, que a gente só está começando. Davi, infelizmente a gente tem que falar aqui também do saldo negativo, né? Eu evito, mas não tem jeito, rapaz, né? A gente sempre está trazendo aqui um pouquinho da reação aí do poder de segurança pública, né? O poder constituído. Infelizmente, o poder paralelo insiste em agir e o poder constituído tem que reagir, tá? Só para você ter ideia, Davi, tem como a gente mostrar aqui essa imagem aqui? E aí, lá na área, lá na minha área, lá na área do Grande Jardim Esperança, uma grande quantidade de droga foi tirada de circulação. Uma grande quantidade, e também um homem de 25 anos, né? Poxa, hoje, pelo perfil, a gente fala um jovem aí, né? Porque até os 29 anos é jovem, né? Aí de 15 a 29 anos, jovem. Olha só, Davi, mostra essa foto aí. Olha só a quantidade de drogas que foi encontrada aí no poder de um jovem de 25 anos. Certo? Agora, pasmem vocês e a identificação, principalmente do morador, quem foi responsabilizado aí por essa droga, um jovem que não é aqui... Tem um termo agora que utiliza aí com a rapaziada, é cria, né? Parece que tem o tal do cria. O cara não era daqui, não. O cara veio aí lá do Rio de Janeiro, ele veio aí, né, importado do Rio de Janeiro para poder aqui gerenciar algumas áreas aqui. E aí, meu amigo, traz, né, os modos operando de lá. E a gente vê cada vez esses modos operando, tá ficando mais forte aqui, né, no nosso interior. Né, umas práticas aí, né, de tipo de crimes. É triste isso, tá? Então, enfim, não tô aqui para poder estar condenando ninguém, mesmo porque eu não sou juiz, né? E aí eu vejo esse jovem aí como vítima, pelo amor de Deus, tá? Tem uma galera aí que é ligada a algum posicionamento aí, né, político, e confunde vítima com inocente. Não estou falando que o sujeito é inocente, não, tá? Qualquer um que comete de infração a crime, né, ele tem que pagar pelos seus atos. A gente sabe disso. Agora, nós sabemos também, né, que nós estamos formados aí, principalmente, por uma condução de um processo administrativo. Então, dos últimos 30 anos, essa nação que nós estamos aí, e eu faço parte dela, né, fomos induzidos a ser cheio de vícios, muitos e muitos vícios. Tá? Tem alguns que conseguem se controlar e outros não. A gente está sempre falando sobre isso. Falta de oportunidade, que toda... Agora, você vê lá os caras, né? Os camaradas que vai para a televisão, que vai para a rádio, né? Os caras estão 30 anos com a mesma história.
São 30, 40, 30 anos, as mesmas carinhas. Agora, os que não podem vir porque estão presos, estão mandando a parentela. Está mandando a parentela toda aí, né, para poder buscar o nosso voto. E nós, né, que somos vítimas aí do sistema, né, somos frágeis, né, que fomos induzidos a pegar logo agora. Né, isso foi criado, esse perfil, né, do brasileiro, principalmente do eleitor. Falei, vou pegar logo agora, vou pegar agora, porque depois eu não vou ter mesmo. E aí pega agora e toma na tarraqueta depois o tempo inteiro, né? Enfim, vamos que vamos. Você pode mudar isso. Domingão, hein? Domingão aí, dia 7 de outubro. A gente vai botar pra fora aí, né? Principalmente o coração tá cheio. Vamos aí, galera. Essa é a hora, beleza? Ô, Davi, vamos pra Papo Cultural? Sérgio tá perguntando quem é o convidado de hoje. Oi? Sérgio tá perguntando quem é o convidado. Sérgio? Ô, Sérgio, obrigado. Calma aí, né? Vai ficar melhor aqui, tá? O pessoal que vai entrar aqui, o pessoal vai ficar bonito do meu lado. Mesmo porque, já rira ali todo mundo, qualquer um do meu lado fica bonito com uma cara avaliada dessa aqui, rapaz. Se destaca, né? Eita! Olha, daqui a pouquinho eu vou estar aqui com o Alessandro, né? Atleta aí, né? O cara que está sempre participando, o cara que veio da, ó, lá das Brenhas, mas não esqueceu aí as suas origens, né? É um cara que participa de todos os projetos sociais, é um atleta profissional, né? E vai estar aqui com a gente. E vem me convidar. Vem me convidar junto com o nosso amigo Bira, Bira do Caô aí, é parceirão também da antiga, vem para me convidar para um grande evento que vai acontecer na Gamboa. E é um evento para trabalhar, né, a solidariedade, ok? Fica aí que a gente vai bater um papo aqui com essa rapaziada, legal para você saber aqui, beleza? Agora, ô Sérgio, agora você também é meu convidado, meu camarada, né? O Sérgio é de onde, Davi, né? Fala pra mim aí, ó, ô Sérgio, fala pra mim, meu patrão, como é que tá a sua área aí? É, tá tudo tranquilo, tá tudo beleza? Deixa eu dar uma olhadinha no zap aqui, que o zap não para. Meu Deus do céu, gente, me ajuda aí. Tem grupo, olha, o que eu faço com esses grupos que me botaram aqui, rapaz, né? Olha, tem grupo aqui, grupo 4P, o que seria grupo? Eu tenho medo de abrir isso, né? Ó, é grupo 4P, grupo Kama Sutra, é grupo Rússia. Ah, pela madrugada, meu telefone já tá, fica até tremendo, olha, ainda bem que o patrão comprou um telefone desse tamanho, olha, eu vou processar o patrão, hein, porque isso aqui é bullying, isso aqui é por causa do tamanho da minha orelha, porque olha só o tamanho do telefone que o cara comprou, isso aqui é para poder, para não me chamar de orelhudo, aí ele me compra um telefone desse tamanho, pois é, rapaz, então tá aqui, né, tem aqui Esperança do Povo. Aí o cara bota Esperança do Povo, você vai ver aqui, só tem putaria. Meu Deus do céu, gente, que esperança é essa? É brincadeira, né? Olha, Esperança do Povo, aí você abre aqui, se eu abro um vídeo desse aqui, meu amigo, né? Tá lascado. Posso abrir aquele vídeo, Davi? Não. Tem, ó, pois é. O negócio é louco. Aí, né, a gente aqui que quer botar aqui, a TV é do povo. E o que eu faço agora? Eu saio do grupo, não fico no grupo? Pá, né? Porque o pessoal reclama de tudo. Quando você sai do grupo, olha lá, poxa, aí é preconceito, é não sei o quê. Não quer o... Mas pela madrugada. Ó, veio outro aqui, vamos ver. Olha lá, né? Então tem, o que não falta aqui é, ó, é grupo e mais grupo. Sem falar as mensagens, né? É cada mensagem, rapaz. O cara mandou aqui agora pra mim, bife para almoço. Pelo amor de Deus. 9:30 da manhã. Ô, gente, me ajuda aí, Davi. Ah, o Sérgio respondeu? Tá aqui pelo Facebook? Então vamos fazer o seguinte, galera, olha só. O espaço aqui é pra você utilizar mesmo. Agora utilize, né, de forma, né, legal aí. Nós temos aí o nosso telefone, o WhatsApp, que não para, né? Mas se aproveita muito pouco. As pessoas estão aproveitando muito poucas ferramentas que são criadas, né, para elas, né? Então, olha, o WhatsApp é uma ferramenta muito de interação bacana. Agora você tem que saber utilizá-la, né? Oh, pois é. Ó, tem um tal de 011 que eu não atendo. O 011 agora cismou, Davi, de me ligar à noite, né? Pegadinha. Ontem ligou pra mim, sabe que hora o tal do 01? Eu não tenho parente nessa área aí. Já fico lá, porra, aí... Aí o cara liga à noite, pô, será que tem um parente doente nessa área? Você fica logo preocupado, né? Aí me liga a mulher. Alô? Aí, oi?
Quem tá passando mal? Não, a gente tem aqui uma proposta aqui, não sei o quê, de acordo. Falei, não, beleza, quer proposta de acordo? Vamos fazer o seguinte, espera aí que tem um cara que se ganhar, vai tirar meu nome do SPC. Aí eu falei com ela, ficou brava comigo, rapaz. Falei, senhora, é ele que falou. Ele tá falando aí que se ele ganhar, não sei nem se eu vou votar nele, mas se ele ganhar, pode falar que ele já mandou avisar isso aí, né? É, o cara tem tanta proposta, aí ficou brava comigo danado. Não, mas eu não fiz acordo com ele. Mas nem eu, é ele que tá falando, né? Se ele for aí, né, assumir a presidência, ele vai tirar o nome de todo mundo do SPC, né? Pois é. Então, voltando aqui, galera, tá? Então, utiliza aqui o espaço. Nós temos aí o nosso Facebook, tá? Se quiser mandar um alô, se quiser mandar um recado, fica à vontade aí com a gente, legal? Davi, tá aqui no Face o pessoal participando comigo? O Facebook é @JovemTVOficial, tá? Você quiser aí compartilhar. Tem o YouTube também, né, Davi? Estamos no YouTube? É Jovem TV Canal 8. Então, tem uma paradinha de um sininho lá, né? Que você aperta, o sininho fica vibrando. Ah, então aí, ó, que a gente tá entrando ao vivo pelo Facebook, pelo YouTube, né? E por onde, se você abrir, a gente entra, né? Por onde abrir aí, a gente entra aqui. Deixa eu ver o pessoal participando aqui com a gente pelo Facebook, mandando alô, mandando bom dia, né? Lembrando que nós estamos no Outubro Rosa. Olha, rapaz, a Jovem TV tá rosinha aqui, ó, né? Focando aí o Outubro Rosa, que é o mês aí de prevenção aí pras mulheres, tá? Tem aqui, ih, rapaz, já bastante gente aqui fazendo comentário. Deixa eu mandar... Peraí, deixa eu ver aqui, peraí. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Leonardo, PSG do Jardim, né? Então o Leonardo tá mandando aqui um bom dia, PSG, te deseja um enorme sucesso. Ó, o PSG aí, o time bacana aí do Jardim Esperança, é uma família muito aí, muito unida, né, do futebol. Leonardo, um abraço, Leonardo, obrigado aí pela sua participação. Bom dia, meu patrão, quem tá falando aqui é o meu amigo Lidernato Léo Mendes. Não, esse é Léo, rapaz. Léo. Ô, Léozinho, você tá sumido, hein, garoto? Também, né? Subiu de patamar, né? Tá lá com o cara mais bonito aí da mídia local, né? Que é Amauri Valério. Aqui tem uma galera que é tudo mais, né? Tem o Amauri aí, que é o mais bonitão. Tem a Demilton Ferreira, que tem o vozeirão, a maior vozeirona. Tem aí o Sidney Marinho, né? Que pra mim é o melhor, que é o que tem a melhor performance. E tem eu. O mais orelhudo, o mais cara de pau, tá? O Sérgio Frias aqui, mandando um bom dia. Sou de Itamoes, um abraço, Sérgio. Sou de Itamoes, tudo largado por aqui. O novo prefeito ainda não conseguiu mostrar que veio. Vamos crer que ainda está cedo e que as coisas vão melhorar. Vamos crer. É, na verdade, eu não tô crendo muito, não. Vou ser bem sincero com você, né? Eu tô tendo esperança. Cada vez acreditando menos. Cada vez acreditando menos. E olha, eu vou dizer por quê. Isso, o Adrianinho do Coco. Doutor Adriano, só me desculpa porque ontem, e daqui a pouco a gente vai mostrar aqui, Rafael Peçanha, vereador aí do PDT, ele trouxe mais uma situação aí que fiquei preocupado, hein? Uma vez eu fiz uma pesquisa no CNAE, né, que é um cadastro nacional aí, né, aqui dos funcionários, de um governo, do governo do Marquinho Mendes para Laí Correia, nós saímos no Hospital do Jardim Esperança, de 80 funcionários para 290. Agora, o doutor Adriano está reclamando aí de... porque está ruim, porque está difícil, a folha está inchada, está brabo. Pois é, a informação que obtivemos ontem pelo vereador é porque em novembro aí do ano passado tinha em torno de 530 médicos. Você sabe quantos médicos tem hoje? Sabe quantos? Acima da média... É, nacional. Mas era para ter aqui a melhor saúde do mundo. Era para ter pela quantidade de médicos. Davi, deixa no ponto que eu quero aí, né, colocar a fala do Rafael Peçanha, tá legal? Que tá agendado com a gente aqui já para a próxima semana, pra gente bater um papo com ele, beleza? Ah, também quem vai estar agendado aqui, já coloca aí, terça-feira que vem, o vice-prefeito Felipe Monteiro vai estar aqui batendo um papo conosco, legal? Então a gente vai estar aqui falando com o pessoal. Claro, a gente vai dentro aí da agenda de cada um, né? Vamos que vamos, beleza? O André Couto, Gil, aqui o André aqui. Ô, André, bom dia. Fala até papagaio, fala. Será que ele tá falando de mim, mano? Olha, será que é isso? Ó, André Couto, bom dia, Gil. Falar até papagaio fala. Realmente, é só ensinar, né? Me ensinaram aqui, meu irmão. E aí, não para de falar, né?
Deixa eu ver aqui, ó. Gil, bom dia. Ele falou que vai tirar o pessoal do SPC, Gil. Até pra pagar. Ah, tá. É um cara que. Ah, ui. Agora tirou um peso aqui. Eu falei, meu Deus do céu, sabe o que eu tô falando muito, rapaz? Só tem meia hora. Normalmente eu falo duas horas sem parar, né? Olha, o Sérgio Frias, o Rafael Peçanha é outro que muito cisca. Ih, rapaz. Patrão, se segura que vai sobrar pro senhor, hein? Eu gosto disso, rapaz. Peraí. Então, peraí, eu gosto dessa. Peraí, como é que é, Sérgio? O Sérgio, o Sérgio amanheceu hoje, como é que é, com as cachorras? Não sei. Ô, Sérgio, bota pra fora, o coração tá cheio. O Sérgio já tinha reclamado do prefeito, aí eu falei do Rafael, né? Olha só, aí o Sérgio falou aqui, Rafael Peçanha é outro que muito cisca, e cisca, mas não consegue ser independente e caminha com a política velha. Se liberta dessa gente, vereador. E tenho certeza que essa é a opinião. Peraí, é a opinião. Peraí, tenho certeza que essa é a opinião de muitos. É o Sérgio aqui. Mas quem é o Sérgio mesmo? Agora tem que. O cara botou uma foto aqui que não tem nada a ver. Tá? Ô, Sérgio, mostra a cara, filho. Tá? Porque é legal falar, porque tem também uma rapaziada aí que fala o que quer, mas quando a gente vai buscar aqui, né, no perfil, é nada com nada, né? E aí, pelo amor de Deus também, que aí também não tem credibilidade, né? Aí vai ficar aí, aí é mole dar porrada de todo mundo, né? Botar uma carapuça e falar que Bira é feio, que a Alessandra nunca jogou nada, é mole, né? Agora tem que mostrar. Manda uma foto pra mim aí, eu gostei de você, Sérgio, mas eu quero te conhecer pessoalmente, tá? Manda uma foto pra nós aí, filho, manda. Também não é obrigado não, tá? É porque aqui na página, né, tem um cara aqui, olha só, a página dele aqui não dá pra ser. E aí, como é que é o nome que dá aí essa rapaziada que não mostra a cara, que fala o que quer? E aí, mas tem que ter cuidado agora, né, que pode ser responsabilizado, tá? Mas Sérgio, até então tem coerência com o que você tá falando, tá? Tem coerência aí com o que você tá falando, mas eu gosto de ver aqui, por exemplo, né, o André Couto eu sei. É que é lá do Jardim Esperança, parceirão André, aí da Sky, quer ver? Aqui todo mundo a gente conhece, tá? Ele falou que é de Tamoi, o Sérgio é de Tamoi, pelo menos já se posicionou. Sou de Tamoi, né? Tá, beleza, tá aqui. Léo Mendes, nossa fiote aqui, trabalhou aqui com a gente. O Leonardo, o Lento, tudo aqui pessoal que a gente conhece. Então, pode. A gente sempre falou o seguinte: qualquer reclamação e denúncia, pra ela ter credibilidade, tem que ter o autor. E eu gosto muito de deixar o pessoal bem tranquilo, né, em relação à denúncia. Primeiro que denúncia se faz em delegacia, Ministério Público. Aqui a gente entende é reclamação e participação do cidadão comprometido, né? O cidadão, quando entra no ar aqui para poder reclamar e reivindicar um direito que já é adquirido, né, e principalmente que está pago, isso não é, meu irmão, isso não é denúncia, isso não é perseguição. Na verdade, isso é colaboração, você está colaborando aí, tá? Ou seja, quando você fala que está tudo largado em Tamoios, né, você está colaborando, né? E eu queria que você me pontuasse, Sérgio, aí agora, né? Assim, manda aí uma foto, rapaz. Já falava a vovó, lá no interior do Jebjeb, né? Minha avó genuína, Rabelo dos Santos, ela logo quando eu nasci, ela falou, Gil, ô fiote, já me puxava pela orelha, né? Por isso que eu disse assim, ó, eita, menino levado. Olha, né? A imagem fala mais do que qualquer palavra. Então manda aí uma imagem pra gente. Eu sei que hoje também é tudo fácil manipular aí as imagens, mas manda aí uma imagem aí. Ô, Davi, pega pra mim aí, por exemplo, né? Dona Miriam. Quer ver? Olha só que beleza, Dona Miriam, né? Vai lá, Dami, nos antigos. Eu boto assim, Davi, quando eu peço alguma coisa, Davi vira o olhinho pra cima, eu fico até preocupado. O que esse rapaz tá sentado, né? Eu falo, Davi, levanta, eu quero ver Dona Miriam. E Dona Miriam aí, uma senhora do Jardim Esperança, tá? Nós fizemos aí uma imagem com ela, ela requisitou a presença da TV e nós fomos lá. Ei, olha só o que que Dona Miriam fala, né? Então, isso é o papel do cidadão. Joga no ar pra mim aí, Davi, que é a terceira vez que eu jogo Dona Miriam no ar aí. E quanto resolver o problema, eu não vou ficar gastando cartucho, entalar, pneu, gasolina, pra estar gravando a mesma coisa. A gente vai estar colocando aí, né, a Dona Miriam falando, até ser resolvida aí. Por favor, Davi. Bom dia, Caprio. Bom dia, Região dos Lagos. Olha, eu tô aqui mais uma vez na Travessa Ézio Cardoso da Fonseca, conhecido mais como Beco do Chinês. Quem tá aqui comigo mais uma vez? Dona Miriam. Bom dia, Dona Miriam. Tudo bem? Bom dia, tudo bom.
dentro da medida possível. Dona Mira, nós já tivemos aqui outra vez em relação... As lâmpadas queimadas, conforme já tem mais uma... A iluminação pública, né? Isso. Resolveu na época? É, resolveu. Na época resolveu, agora olha só, pessoal, mais uma vez Dona Mira chama a gente aqui, porque, segundo ela, escureceu, vai ficar difícil de entrar aqui no beco, né? É. Mas tem um outro problema maior, né, Dona Mira? Maior, é. Que é o esgoto. Esgoto, é. Esse esgoto aqui já tá tudo complicado, olha. Já tá aqui, olha, Dona Mira com a... É a netinha, Dona Mira, é, da senhora? Bisneta. A bisneta tá aqui. E esse aqui é o problema, olha só o esgoto que tem pra receber aqui a água, né? De chuva. Só tem um agora. Totalmente aqui, ó. Esse é o esgoto totalmente aqui entupido, certo? E aí, segundo Dona Mira, né? Sobe, a água transborda. Transborda tudo, Dona Mira. Já reclamou em algum lugar, Dona Mira? Ó, chegamos aqui, teve ao mês atrasado o candidato a deputado estadual, o senhor Júnior Mendes, estava ali na frente, eu conversei com ele, vou mandar um caminhão, vou mandar mais nada até ah, hoje. Ah, o candidato teve, né? É, agora, o agente público não. Não. O agente público não veio, só veio o candidato só buscar veio voto. O candidato veio um votinho por aí. Tá certo. Quer dizer, ele nem já pra ver o esgoto, ele não entrou. Não entrou pra ver o problema. Não entrou pra ver o problema. Ô, Dona Miriam, hoje tá voltando o esgoto pra dentro de casa da senhora? Bem, o meu vaso tá entupido até hoje. Tá entupido? Tá. Fazer não, caquinha nem pensar. Nem pensar. Ei, porque meu Deus. Se Deus joga água, ele vem até em cima, a água desce, mas o que tinha que descer mesmo não desce. Tá certo. E a gente tá com medo justamente de dar um pé de chuva forte. Como que fica essa caixa aqui? Tá certo. Então tá aí, Dona Mira, mais uma vez aqui, pedindo aí das autoridades pra ver. Olha, atravessa essa Carlos da Fonseca, a primeira travessa aqui, não tem como errar, liga, olha, a Ézio Cardoso da Fonseca com a principal com a Lorival Franco, aqui, olha, de Oliveira aqui. Dona Mira, obrigado, tá? Minha é isso. Eu que agradeço a vocês, pra gente resolver esses problemas tem que estar... Né? Falando, reclamando, chamando quem tem a competência para ver o problema, porque não é possível. Tá certo, então tá aí. Jovem TV, notícia da hora, Dil Quaresma. Beleza, então tá aí, Dona Mira, mais uma vez a gente mostrando aqui, né? Dona Mira ainda não tá conseguindo usar o vaso dela, né? Porque tá entupido lá tudo, se ela fazer caquinha em casa, volta tudo para dentro, né? É, você viu ali mais, criança, né? Ah, eu tô falando do centro do Jardim Esperança, aí na Travessa Ézio Cardoso da Fonseca, o primeiro beco ali, conhecido como Beco do Chinês. Quero até mandar um abraço pra Dona Giza, né? Dona Giza, seu Roberto, as famílias que moram ali, a Dona Miriam, né, que tá tendo dificuldade ali, um problema daquele bueiro, porque é o seguinte, o grande problema é que quando chove, a água, aquela boca de lobo ali, é para poder captar as águas fluviais. Pois é, alaga tudo, inunda a porcaria toda, é um caso sério, tá? E olha, como ela falou, a Dona Mira não só busca aqui o meio de comunicação, não. Ela vai lá nos setores, ela esteve lá na Consecaf, que tem uma base da Consecaf. A gente entende que essa base é muito mais para dar suporte ao pessoal que faz capina e faz ali a varrição. É, mas é um elo aí de ligação. É um apelo, né, o doutor Adriano? Porque o senhor prometeu aí na campanha do senhor para montar aí um centro administrativo. Um centro administrativo para que as pessoas teriam acesso, pelo menos, para poder levar essas demandas. Demandas essas reprimidas. Né? São muitas demandas reprimidas aí, né? Porque não está sendo solucionada. Claro, né? Tem algumas coisas que eu tenho que, aqui, olha, tirar o chapéu, né, e mostrar a minha careca, que é em relação aí à varrição. Está mantendo a varrição. É, eu falei sobre isso aqui, a capina, nos pontos aí estratégicos, legal, mas tem algumas situações aí que tá complicado, ok? Então, por favor, dá uma ajeitadinha. Davi, vamos no apoio cultural rapidinho? Nós vamos? Vamos no apoio cultural e daqui a pouco a gente vai bater um papo aqui com Alex Go, né? O Alexander, esse atleta parceiro que tá aí com um projeto com o nosso amigo Bira aí na Gamboa. É a primeira festa das crianças organizada por eles na Gamboa, né? Para atender, olha... É muito importante, a gente, olha como se vê falar agora de criança, né? Principalmente nos palanques, e botando a responsabilidade de um futuro na criançada. E normalmente precisa da sensibilidade de pessoas comuns para poder ir atender essas crianças no presente. Né? É triste isso, e graças a Deus que nós temos, né? O Bira, o Alexandre aqui, nós temos aí o nosso amigo Rabanada, parceirão aí do Monte Carlo, que atende por dia
centenas de crianças, né? E é Alex também, o nome dele, hein? Olha o xará aqui do Alexandre. Deve conhecer. Aí do Jacaré, né? O Alex, mais conhecido como Rabanada, certo? Joga bola pra caramba e tem um projeto, né? O projeto aí, Meninos da Vila, que vai ter festa agora. Vai ter festa para os dias das crianças. Dia 12 também vai ter festa. Meu amigo Leno Moraes, aí, né, do Parque Eldorado 2, que pelo 18º ano consecutivo, né, vai ter uma festa também muito boa para a criançada. Nós temos aí a creche comunitária Charles Terra. Então são essas pessoas que têm feito a diferença, né, de dar um pouco de alegria no presente. E não fica prometendo, né, o futuro que nós precisamos, e parará, parará, aquela ladainha toda. Tá firme? Daqui a pouquinho eu vou bater um papo aqui com o Alexandre. E olha, ele trouxe o troféu, hein? O cara trouxe o troféu aqui, é, do campeonato aí, municipal amador de futebol. É, o cara. Não pode falar mais ditado aí de matar cobra, né? É, matar leão, não. Ele espanta a cobra, né, e mostra o pau. É, tá aqui. Agora a questão ambiental, você tem que mudar tudo, senão você pode ser aí. Os caras, tudo hoje aí, né? Pode estar cometendo crime. Então vamos fazer o seguinte, Davi? Vamos lá pro Ecotrol rapidinho? Nós vamos lá pro Ecotrol rapidinho. Não vai doer nada e voltamos já já. Deu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega.
Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Música, né? A ML Eventos disponibiliza o DJ ideal para sua festa ou evento. Os hits da atualidade e os inesquecíveis sucessos de todas as épocas. Em qualquer ocasião, a equipe da ML Eventos, que possui mais de 9 anos de experiência de mercado, trabalha com equipamentos de ponta, sempre comandados por um DJ capacitado para animar o seu evento. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Venha conhecer. Vem e desfruta do bom preço e qualidade. No mercado tem frutas. A melhor experiência de compra. Só tem quem já conhece e confia. Mercado tem frutas e qualidade. Promoção todo dia. Tem frutas e você. Tudo a ver. Aqui você compra, compra, compra. E ainda sobra dinheiro pra fazer mais compras. Mercado tá bombando. Tem muita gente falando, tem muita gente comentando. Mercado tá bombando. Pra você, mercado tem frutas. Wellington Barreto Contabilidade. Há mais de 19 anos prestando serviços de qualidade. Atuamos na área de legalização de empresas, legalização de igrejas e associações, contabilidade em geral, departamento pessoal, imposto de renda. Visite nosso site www.cabofriocontabilidade.com.br. Wellington Barreto Contabilidade. Rua Casimiro de Abreu 450, Centro, Cabo Frio. Telefones 2643-8481 e 2645-3555. Beleza, voltou mais um bloco do nosso programa, você que tá ligadinho comigo, se possível, continue ligado. Olha só, o Sérgio Davi mandou aqui pra gente, disse que vai aparecer aqui na Jovem TV. Ô, Sérgio, vem aqui tomar um café com a gente, tá? De segunda a sexta-feira, de 9 às 11 horas, a partir de 7h30 nós já estamos por aqui, né, Davi? Pode vir tomar um café, agora não esquece de trazer o café. É, tem que trazer o café, porque o negócio aqui, o patrão... Olha, rapaz, é complicado, tá? Meu amigo Pablo, um abraço, Pablo, obrigado aí pela sua audiência. Marcela Paixão, até mandar um abraço aí para esse pessoal. Olha, deixa eu lembrar vocês que amanhã a gente vai estar aqui, né, com José Francisco, professor José Francisco, sabe quem é? Poucas pessoas sabem quem é. Professor Chicão! É, aí falou Chicão, né, todo mundo já... Calma, gente, amanhã o Chicão vai vir aqui pra gente bater um papo, falar de uma campanha de solidariedade. É, a gente vai falar aí sobre aí tirar a Hemolagos, que tá, na verdade, tá anêmica. É, tá anêmica, sem sangue. Pois é, o lugar que é pra captar sangue lá, né, tá com falta aí, né, desse produto que salva vidas. E o Chicão tá fazendo uma campanha, vai ter um show beneficente aí, será em dezembro, e a gente está fechado aí com o Chicão, certo? Para que a gente possa, né,
transbordar de sangue a Hemolagos aqui em Caprio, que atende toda a região dos lagos. Tem uma pessoa que me ligou aí, né, pedindo para que a gente pudesse pedir, né, para a pessoa doar sangue em nome aí do Parineto. Nós fizemos essa divulgação. Mas independente disso, cara, vai ali, aqui, olha, na Praça Tiradentes, ao lado ali da Prefeitura de Caprio, lá doe sangue. Você vai salvar vidas e, olha, você vai ter um acompanhamento, né? Você vai saber como é que vai estar a sua situação aí, da sua saúde. Por quê? Você vai doar um sangue. Esse sangue tem que estar bom, né? Ele tem que estar bom e aí, para você ser repassado. Então, tem que ser feita uma bateria de exames dentro aí do seu sangue, legal? Se é identificado qualquer coisa, você é contactuado. Na última vez que nós fomos lá para doar sangue, teve duas pessoas, né? Até um irmão meu, que foi contactuado. Ele estava com algum probleminha lá e, olha, graças a Deus, né, já foi para buscou aí, né, a saúde e já está bem melhor. E, de repente, se ele não tivesse ido doar sangue, ele não sabia que estava com problema. Ok? Então vá lá, doe sangue, salve vida. Legal? Então você vai estar contribuindo. Vou fazer o seguinte, deixa eu dar um bom dia aqui pra essa rapaziada, né? Porque Bira já veio aqui várias vezes, tá? Então eu já sabia que pra tomar um café tinha que trazer. Se não trouxe, no mínimo vai tomar água, né? Já atrasado. Cara, você sempre tem uma desculpa. Ei, rapaz, é. Ei, Bira, meu camarada, e o Alexandre tá aqui comigo. Alex Go, a gente vai bater um papo aqui. Vamos falar de esporte, vamos falar do último campeonato, vamos falar de samba, rapaz. Porque nós perdemos um grande amigo aí agora, né? Vamos falar de vida, legal? E você pode participar com a gente. Deixa eu começar com o meu amigo Bira aqui, dando um bom dia a ele. Bira, bom dia. Bom dia, Dio. Prazer enorme daqui na JTV. Tá bonitão, hein, Bira? Forma local. Olha. A camisa do cara. O cara veio aí hoje se posicionando. Não me leve a mal. Estou no informe local. Viu aí? Vai dar música, hein, Bira? Cadê meu amigo Baiano? Baiano disse, fez uma música aí, disse que vai botar na sua voz. A gente vai gravar. Sabia, rapaz. Deixa eu dar um bom dia aqui, meu amigo. A Alexandre, né? Esse camarada parceiro. Sempre quis trazer esse cara aqui, mas não tinha. Agora tô tendo a oportunidade de trazer aqui. O cara que eu sou fã dele, como de outros aí, né? Não porque joga bola. Não. E no decorrer do programa aqui, você vai saber porque que eu sou fã desse cara. Alexandre, Alex Go. Obrigado, meu irmão, por você abrilhantar aqui o nosso programa. Bom dia. Bom dia. Eu que agradeço. Bom dia a todos da Jovem TV aí. É uma grande satisfação que eu tô aqui. Com o amigo Dinho aí, tamo junto. Tamo junto, junto e misturado. Ô Alex, já me chamou a atenção sua, rapaz. Aqui, você conversando aqui, né, já vi que você tem um sotaque. Você é natural de onde, Alex? Cabo Frio. Cabo Frio? Mas você é filho de campista? Não. Por quê? Eu viajei muito, né? Ah! Viajei muito pra jogar. Aí, cada lugar tem aquele sotaque, né? Ah, o cara tá com sotaque lá da minha terra, né? lá das Brenhas. Pois é. O Alexandre, ele é um cara, né, daqui de Cabo Frio. Que bom isso, rapaz. E que teve a oportunidade. Alex, de Cabo Frio, né? Natural, nasceu aonde, né? Na Gamboa. Gamboa. Nascido e criado Nascido e criado em Gamboa. Da família Batista. Batista, família aí, né? Tradicional, né? Tradicional. Minha avó tem 98 anos. Viva, cara? Viva, eita, inteira. Batista. Olha, rapaz. Então, mas considerado como Nadinha, né? Danadinha. Dona Nadinha. Danadinha, um abraço aí. Parabéns aí pra senhora. E com certeza contribuiu muito, né, com o desenvolvimento da nossa cidade. Deve ter visto muita coisa, hein? Olha, rapaz, preciso trazer pessoas assim aqui pra gente saber um pouco da história. Principalmente da Gamboa, né? 90 e tantos anos, rapaz. 96 anos, é isso? 98. E que é isso, gente? Eu já tô aqui, pelo amor de Deus. Então, Dadinho, um abraço aí pra senhora. Então, você é nascido e criado na Gamboa. Nascido e criado na Gamboa. Agora, Alex, passou por onde, velho? Né? Vamos falar da base? Começou, como é que foi o futebol? Como é que o futebol apareceu na sua vida? Então, eu fiz uma peneira aqui em Cabo Frio. Daqui de Cabo Frio, eu fui pra um time de empresário em Mato Grosso. De Mato Grosso. Lá no norte? Lá em Cuiabá. Caraca, né? Ficou 13 anos. Você ficou 13 anos lá? Não, fui com 13 anos de idade pra lá. Ah, você foi com 13 anos, né? Isso, de lá eu fui pra Itália com 14 anos. Caraca, criança, né? Criança, fiquei um ano e meio no Roma da Itália. Na base, eu só voltei porque meu pai teve problema de câncer, aí tive que retornar, né? Que era o filho mais velho, tenho mais duas irmãs, mais nova, Alice e Alessandra, aí tive que retornar.
Aí vim para Cabo Friense. O problema é da doença que trouxe você de volta para Cabo Frio, né? Isso, meu pai teve câncer. Caramba, triste, essa doença braba aí. Eu queria ter, a gente vai ter que trazer um assunto aí agora, né? Porque nós perdemos um amigo aí, né? O Bia Rosário. O Bia deve ter conhecido parceiro, o Rosário. Parceirão, tem até um vídeo, rapaz. Eu queria ter que deixar aí, despedida, que tivemos aí uma festa, né? Para angariar recurso. Olha que triste, olha que situação que nós chegamos, né? Você teve que voltar de Roma para poder aqui num momento, né, crucial da sua família, que com certeza não teve suporte, né? O suporte aí da saúde pública. O Rosário, policial, né? O cara que defendeu aí a nação. Chamava de padrinho. Padrinho. Já. Chamava de padrinho toda vez que me via. Pois é, e o cara aí, padrinho, provavelmente por causa do... Você inseriu ele no samba, né? Pode, provavelmente. É, ele tinha um pagode em Arraial do Cabo. Exatamente. Ele deu uma força também para ele. Pois é, bom a gente falar que nesse momento o corpo aí está sendo velado em Arraial do Cabo, na igreja presbiteriana em Arraial do Cabo, tá? Quem quiser ir lá, despedir, né? Aí fazer aquela... Principalmente dar um abraço nos entes queridos aí do Rosário. Então, o que a gente quer... Olha só a situação, você passou por isso. Eu acho que quem é hoje? Eu também passei por isso com meu pai, né? Meu pai também se foi com 79 anos, com um problema de câncer. Essa doença cruel, terrível, né? Terrível, triste. Mas vamos lá. Eu quero que ele voltar, né? Você começou a jogar bola aonde aqui? Vamos lembrar, quero que você volte na sua infância. Pra gente ter falado, porque olha só, a importância que tem aí, né, da nossa base, né? Que isso foi importante para você? A oportunidade que você teve de jogar bola como criança? Foi, com certeza. No Tamoio, joguei muito. Eu era o único escurinho do Tamoio, eu lembro até hoje. Pois é. O Tamoio naquela época era... É, o Tamoio, na verdade, é um clube de... É um clube de ponta, né? De ponta. Principalmente de ponta econômica, né? É isso aí. Ponta só econ... gente que tinha condições. Na época, o professor era Chico. Professor Chico, eu tinha acho 10 anos. Como é que você foi para lá? Como é que Chico... Me destaquei nas peladas. Ah, né? Nas peladas, te viram. Futebol, aí eu fui, comecei para lá, tinha uma carteirinha de sócio. Eu me lembro até hoje, a carteirinha de sócio, mergulhava de piscina, era felicidade, né? Não tinha piscina, família humilde. Pô, só acostumado aqui no canalzinho no ali, canal, né? No canal, aí, pô. E aí, comendo fica, carapicu, né? Carapicu. É. Mas aí também tinha diferença, né? O carapicu dava sustância, né? Tava, aí foi o diferenciado, foi ali que tudo começou. Então, futebol, entendeu? De salão foi futebol que de salão. Te deu a base. Deu a base, aí Tamoio, aí joguei também na Cabo Friense, futsal, ali que foi que tudo começou na minha vida. Dali você foi, aí chegou, você joga ainda hoje como profissional? Jogo. Você ainda tava joga? Agora no último clube, tava lá em Mato Grosso. Mato Grosso não, é Maranhão. Maranhão? No Sampaio Correia. Pô, na segunda Sampaio. Divisão, jogando brasileiro. Aí foi o campeão da Copa no Nordeste, foi um campeão. Saiu de lá campeão com título? É, aí tá disputando até hoje o brasileiro, aí eu achei melhor voltar, entendeu? Aí agora tá algumas propostas pra me jogar o Carioca e o Paulista. Aí eu tô estudando ainda. O Carioca ou o Paulista? O Paulista. Quais são os clubes que estão aí, tio? Tem Madureira, namorando. Resende, entendeu? Boa Vista. Ele jogou na Portuguesa também. Portuguesa. É, o último passado. Carioca agora foi, eu tava na Portuguesa, né? Joguei pela Portuguesa, Carioca. Agora, e aí, você, eu sempre acompanhei, agora eu vou te dizer pra você, eu sempre vi esse cara, né? Eu não conheci o Alexandre jogando bola. Estou tendo a oportunidade agora de ver ele. Eu conheci o Alexandre lá no campo dos cavalos. Já vou lá, vamos ver o que a gente está falando. Lá no campo dos cavalos, que é o campo do Avaí, no Jardim Peró, num evento que foi programado lá para criançada. Foi o ano passado isso, né? Foi. Vocês estavam lá, um momento complicado que a gente está vivendo, né? E esse cara estava lá, né? E ele, não só ele, como várias pessoas, levou o nosso amigo Gugu, né, tem um projeto sensacional no Jacaré, né, o Judá estava lá também. Foi aí eu vi outras ações. Né, você está sempre participando dessas ações sociais. Né, te chamou, você está dentro. É porque as crianças veem a gente como referência, né? E muitos jogadores profissionais ficam meio com receio de ir, mas eu sou povo, eu sei de onde que eu vi e por tudo que eu passei, entendeu? Você vê isso, e você vê essa importância, Alexandre? Pô, com certeza, ainda mais no mundo que nós estamos vivendo, a criminalidade, droga, bebida que tá aqui em Cabo Frio, isso aí tá entristecendo muito, entendeu?
O Brasil inteiro está assim, né? Você que rodou, isso não é exclusividade só de Cabo Frio. Não, Cabo Frio, a região, o Brasil inteiro está nessa. Agora dói mais quando está muito perto da gente. Perto, né? Da gente, porque eu vi as pessoas crescendo e todos os lugares. Eu entro em qualquer bairro, em qualquer comunidade, eu entro. Entendeu? Porque quando eu estava no topo, jogando no Botafogo, em Dubai, eu nunca larguei minha origem. Entendeu? Não deixei dinheiro subir minha cabeça, não deixei fama subir da cabeça. Eu sou sempre o Alex Sandro de sempre, entendeu? Entendi. Pô, bacana isso. E aí, por isso, tá vendo? Por que que esse cara logo me chamou minha atenção, né? Quando eu via ele, eu falei, pô, um dia eu tenho que levar esse cara lá para saber um pouco da história dele no programa Informa Local. E tô aqui hoje, né, tendo a possibilidade de dividir não só com a nossa equipe, né? Mas também com o nosso telespectador. Né? Alex, uma perguntinha. Você cobra quanto para ir num evento desse, cara? Nada, não. Deus me livre. Isso aí é o mínimo que a gente pode fazer, entendeu? Tá, olha só a diferença, né? Porque a gente sabe que tem isso, né? Tem, com certeza. A gente sabe que tem aí alguns eventos, né? Que é promovido, dependendo de quem está promovendo. E aí não acho errado, não, né? Não, cada um, seu cada um. Então a gente tem que valorizar isso. E agora, Alessandro, você vai estar promovendo na Gamboa. É essa a ideia de vocês, é promover um evento na Gamboa para as crianças? Isso, é a primeira festa do Dia das Crianças, a G9, vai ser no dia 12, na Gamboa. Vai ser ali, no dia 12 mesmo, na sexta-feira? Na sexta-feira, vai ser o dia todo. Começa 9 horas, de 9 até 1 hora vai ter um torneio de futebol, brincadeiras. Depois de 1 até as 5 horas vai ter comes e bebe. Eu quero também agradecer a toda a comunidade da Gamboa que está se empenhando, ajudando a gente a fazer esse grande evento. Porque se fosse só comigo, isso aí não tinha realizado. Mas todos os moradores da Gamboa, todos os comércios estão ajudando. Agora, eu estou sabendo que vai ter uma rifa, rapaz, de uma camisa, né? Parece que você estava rifando. Isso aí é uma camisa aqui, ó, do Rodinei. Rodinei, ô Davi, autografada, né? Olha só, rapaz, eu tô pensando que seria uma camisa que ele ia trazer pra mim, cara. Eu tô aqui, já tô toda aqui. Pô, joguei uma piada aqui, tomei na cabeça, né? Ô Davi mesmo, caraca, a patroa tá aí, a esposa tá aí, você nem falou, minha linda. Pô, falei besteira aqui, não, eu tô tão vidrado aqui, né? Você sabe que eu te amo, né? Olha só. Ô, oh, meu amorzinho, desculpa, né? Poxa, cara. Poxa, tá vendo? Aqui quem tá me ligando aqui é a Sara Di, né? A Sara tá me ligando aqui, Davi. Atende aqui pra mim. Já que você tá no quartel, vamos trabalhar, né? Toma. Sara, pera aí que eu tô ao vivo aqui no ar. Vou passar aqui pra patroa falar aqui com você. Pera aí, não sai daí, não. Pera aí, não sai daí, não, que eu vou falar contigo no ar. Pera aí, só um momento. Então, aqui é assim, né? Oi, pai. Ô. Pera aí, vamos voltar. Rapaz... Normalmente o pessoal vem aqui, eu fico, pô, será que trouxe alguma coisa pra mim? Não. Agora, mas pode ser minha, né? Com depende certeza, só de mim, né? Depende de você. Ah, olha, tá aqui, gente. Oh, tem várias assinaturas aqui, Alex. Os jogadores assinaram. Eu fui lá no Ninho do Urubu, porque o Rodinei é meu amigo pessoal, que eu joguei com ele na Ponte Preta. Ele me deu essa blusa aí pra me rifar, né? No Dia das Crianças. Ah, essa blusa aqui que vai ser rifada? É. Pô, aí, tá vendo? Uma blusa do Flamengo. Até vascaíno que é uma blusa dessa, né, Bira? Até vai, pô. Até, com certeza. Uma camisa. Quem não quer, né? Até vascaíno que é uma blusa dessa, bonita camisa, né? Esse é o manto sagrado aí do Flamengão, rubro-negro, tá? Aqui, ó, o número 2 aqui é o lateral, né? É, aí o nome dele aqui, ó, embaixo. É, tá aqui, olha. Como é que é o nome? Rodinei. Ô, Davi, como é que fala, Leandro, Davi? É Rodilindo. Íntimo aí, Davi, Rodilindo. Ah, flamenguista doente esse garoto, rapaz. Aí, Babau! Babau, tem que divulgar aí no programa do... Ah, o programa do Babau é só a segunda, né? Ei, já passou. Mas olha só, como é que faz pra participar dessa rifa, o Alexandre? Então, a rifa tá num comércio de Vitor, da Gamboa lá. É, o bar, Vito Bar, e tá também Edna Lanche, logo na descida ali no começo da Rua dos Biquíni. Pô, agora uma rifa dessa deve ser o quê? Uns 50 reais pra uma camisa? Não, 5 isso reais. 5 conto? 5 conto. Ah, peraí, aí tá de brincadeira. É 5 reais a rifa? 5 reais aí. Com 5 reais o cara tem a chance de levar uma camisa dessa aqui? Olha, vamos pra... Olha, Davi, ei, Jacó, Davi vai comprar quantas, Davi? Olha, eu quero saber, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma brincadeira aqui. Olha, o primeiro que ligar, tá? O cara já mandou aqui no zap, é ligar, ô sujeito. Aqui pelo zap também, né? O patrão vai comprar duas rifas, tá?
o nome da pessoa que ligar aqui pra gente. Coloca na telinha aí, Davi. 996045146. Legal? Agora só, presta atenção. A camisa é do Flamengo, tá? É... Mas a causa é pra toda a torcida, né? Com certeza. Toda a torcida. Pra toda a torcida. Então não importa. Olha, eu mesmo, se eu não fosse flamenguista, se eu ganhasse essa camisa, eu daria pra um amigo flamenguista. Pra Bira não, que ele já tem, né? É, você também não, Davi? Não, não. E é bom que é autografada. Autografada. Né? Ó, toda autografada aqui, pelo próprio jogador aqui, né? O Rondinei. Isso é bom, né? Botar no quadro, né? Fazer um quadro. O Paquetá também, tá aí, ó. Ó, a paquetada aqui da nossa, tudo né? Aí, ó, é. Tá, é, Diego, tá todo mundo aí. Toda a galera tá aqui nessa camisa do Flamengo aqui. Então, ó, o seguinte, é o cunho social, tá? Você vai comprar essa rifa. Agora, ah, eu não quero comprar rifa, eu não gosto do Flamengo, este meco, né? Ah, pá. Então, mas você pode contribuir, né? Você pode procurar aqui o Alexandre, o Bira, e doar um brinquedo, por exemplo, né? Com certeza. Não é isso? É bem... essa união... Essa união. Porque junto a gente são mais fortes, né? Não adianta só o Alexandre fazer. A comunidade abraçou a causa, entendeu? Em prol das nossas crianças, entendeu? Isso aí é muito bacana. Agora, Alexandre, você falou, né? É, o bar, já li, ó, falou, rapaz, falou que vai dar aqui, rapaz. Não posso ler o quê? É, já falou que vai dar? Então vamos lá. Vamos atender aqui, Davi. Deixa eu atender aqui o nosso telespectador. Alô, bom dia. Bom dia, meu amigo Gil. Ó, é Walter. É Walter. Ô, é. Oh, Walter Ramos, eu já conheço pelo cheiro. Cara, liga aqui, eu já conheço pelo cheiro. Fala, Walter. Eu tô ligadinho aqui, rapaz, vendo o seu programa. Eu quero mandar um abraço pra esse atleta aí que eu admiro muito, inclusive pra Vira também. E quero ganhar essa camisa aí do Negão. Aí, quer ganhar a camisa. Ô, Walter, é o seguinte, né? A proposta nossa é uma rifa, legal? Olha, então coloca aí, coloca o nome. Walter Ramos, reserva do Peró, Rua 8. Né, Walter? Vai botar é lá. Isso aí. Ó, Rua 8. Walter, duas rifas pra você aí. Qual é? Agora tem que ver qual. Como é que é a rifa lá? É por número? Por número. É por número. Então, né, pode chegar a 15 mil números lá, né? Vai depender só do pessoal. Então, tá, então vai ter um número. Walter, eu não sei. Depois eu vou ver com eles aqui qual vai ser o número, tá? E você. Tá beleza, Walter? Agora, duas, você ganhou duas rifas. Quer comprar nenhuma, não, Walter? É, vou comprar duas também pra jogar. Ah, garoto! É, então tá aí. Walter Ramos, duas. Ô, oh, Walter, R$5 cada, tá? Então aí, então vai. O cara tem chance de. Eu vou na Gabo sexta-feira aí. Sexta-feira eu vou na Gabo aí, no Vale da Ezra, que eu conheço muito. Lá eu vou comprar Gabo, duas rifas. Olha, pra jogar. Ele falou que é lá no Gato, é no Gato? É, Bar da Edna. Lá no Bar da Edna, tá? Ô, Walter, duas rifas já são suas, tá? O patrão e a patroa que vai pagar, que chegou aqui. É, eita. É, pessoal, é. Você sim aqui. Hã? Que é isso, patrão? Não, patrão. Mas não é pra você não, patrão. Não, isso aqui é a rifa para as crianças. Você dá, a camisa não é pra você, é pro... A patroa disse que é uma camisa. Se a senhora doar a camisa, tem, né? De repente alguém tem uma camisa melhor, né? É claro, pode ser. Não, não, olha só. Não, tem. Sempre tem algo melhor, tá? Beleza. Opa, tá aqui. Olha só, patroa, a senhora vai doar a camisa do Vasco, é isso que a senhora quis dizer? É, hã? Agora? Não, aqui. Não, não tô falando. Essa aqui, a proposta que ela tem é melhor. Que é pra angariar recurso aqui pra criançada lá da Gamboa. A gente tem que fazer aquela criançada lá. É, duas. Oi? Que isso, gente? É sério isso? Olha, volta mais vezes aqui, rapaziada. Então tem que ter isso aqui não, hein? Sara, opa, minha amiga Sara. Boa, vocês mesmo. Davi. Opa, desculpa, Walter. Um abraço aí, que caiu. O negócio aqui é meio doido aqui. Caiu. Eita. Caiu. Desculpa, Walter. Deixa eu dar um bom dia aqui pra minha amiga aqui, Sara Di. Walter, anota aí, depois eu passo o número pra você, tá? Tá? Então, peraí. Deixa eu... Alô, Sara, bom dia. Oi. Não sei se é... Não sei nada de futebol, hein? Sabe nada de... Ah, você não sabe nada de futebol, mas sabe de solidariedade, né? Com certeza, muita coisa. Nasci pra isso.
Opa, então, Sara, eu tô aqui com duas figuras aqui que com certeza te conhecem, né? Tô com o Alexandre, jogador profissional, né? Que tá com um evento sensacional na Gamboa no dia 12. Agora que o nosso amigo Bira, Bira do Caô. Voz linda, voz linda. Muita coisa. Bora, a Sara tem uma voz linda. Ó, sabe tudo e mais alguma coisa. Tá falando que você tem a voz linda aqui, Sara, né? Ô, Bira, fala a novidade, Bira. Isso é... Ô, Sara... Fala pra gente, Sara, quando é que você vai estar viajando, menina? A gente tá aqui... Então, Gil... Ah, fala comigo. Quero parabenizar, então, pela iniciativa, tá? É importante a gente estar unido em prol da solidariedade, né? Isso é importante. Nos momentos de crise, no momento do Brasil virado, a gente precisa muito contar com os amigos e com essa sensibilidade é muito importante. Então, tô indo dia 16 de outubro. Ah, então vai dar tempo pra você passar aqui ainda, né? Olha, eu tô numa fase que eu não tô prometendo, porque eu não gosto de não cumprir. Porque, Giro, pra essa viagem, eu tô... A única coisa que eu consegui fazer, que foi rápido, que eu agradeci a Deus, foi tirar o passaporte, renovar o passaporte aqui em Cabo Frio, que isso foi um grande evento pra Cabo Frio, né? A gente pode tirar o passaporte aqui... No aeroporto de Cabo Frio, aqui na Polícia Federal. Um grande avanço. Isso me ajudou muito. Mas eu estou em estúdio, em gravação do meu CD autoral. Eu dou aula de música em Araruama. É uma correria louca. Aí eu tenho também, eu canto na noite, tenho um salão de beleza, tenho que dar conta de tudo. Essa semana é uma semana muito corrida, né? Mas eu não vou prometer para não... pode ficar tranquila que nós também é, porque é eleitoral. Oh, o que mais ainda tem isso, né? É. Eu acho que a maior responsabilidade também é a gente também se dedicar para poder ficar por dentro do plano, né, de governo de cada candidato, a gente poder votar corretamente, né, ou então próximo disso. Tá certo. Tá certo. Eu tô aqui já com o seu material. A gente vai. Chegou, tá aqui, já vai rodar hoje aqui. Ai, que maravilha! Tá. Obrigada, Gil. Obrigada por sua presença lá, viu? Foi lindo demais. Eu não esperava, porque o dia marcou chuva e aí ficou mais próximo ainda. Fizemos um evento na frente da casa, né? E o pessoal dançando na rua. Foi uma noite linda que eu não esperava. Foi um presente. Não, o presente foi para todos nós, né? Ter a possibilidade de comemorar contigo, né? Aí é o seu aniversário. Falar com pessoas... Para mim, foi um privilégio danado ouvir várias pessoas falando de você e falando para você também, né? Então, para mim, foi uma honra. Né? Eu levo muito esse marketing afetivo, né? Esse marketing próximo. Para mim, acaba não sendo um marketing. Na verdade, é a nossa verdade, né? Tratar o próximo com amor. E naquele dia eu consegui juntar várias pessoas assim, queridas, não só pela questão da comemoração do meu aniversário, mas por essa conquista na minha vida artística também. É um passo grande. E até porque eu sempre pensei no coletivo, né, de fazer eventos chamando músicos e bailarinos e o pessoal do teatro. E sempre... contribuindo para o crescimento da nossa arte e valorização da nossa cultura local. Tá certo, Sara. Olha, fica à vontade, legal. Você sabe que você vai ter sempre aqui o espaço, aqui não só esse espaço físico, mas o espaço no nosso coração, tá? Oh, que maravilha, Deus. Quando quiser, quero mandar um abraço especial aí para Dona Luzia. Né? Mamãe. Pois é porque... Pra ter, olha só, não existe um fruto bom se não tiver uma árvore perfeita, né? Com certeza. Então, aquela ali, com certeza, uma árvore preciosa. Então, eu quero mandar um abraço pra você, pra Dona Luzia, né? E desejar toda a sorte do mundo, tá? Pra você, tá, Sara? É o que a gente deseja aí nesse desafio, nessa empreitada de representar, de você me representar
enquanto cidadão. É verdade. Tá, você vai me representar, você vai representar o Alexandre, vai representar aí, né, o Bira, vai representar Cabo Frio, vai representar com o certeza, Estado, o com Brasil, certeza. Tá? Um abraço, boa sorte. Daqui a pouco a gente vai estar passando aqui aí esse documentário. Valeu. Um abraço, beijo, minha linda. Um abraço, querido, tudo de bom. Um abraço, Bira. Todos aí. Tchau, tchau. Um valeu. Valeu, valeu. Ô, Davi, deixa eu lembrar o pessoal aqui que a gente tá batendo papo. Tem mais alguém aí, pessoal? Quem quiser ligar aqui pra gente, ó, é, o Walter já ligou aqui. Tá, o Facebook, como é que tá aí? O Facebook. Tá perguntando aí, aonde compra? Quem tá perguntando? O Márcio Santos. Márcio! Ô, Márcio, você vai comprar. Fala o seguinte, Márcio. Nós temos nosso zap aqui, tá? Se você quiser comprar aí, é R$5 cada rifa, legal? E eu me comprometo, se for no município de Cabo Frio, e até você vender pra você, legal? Assuma esse compromisso aqui, tá, Alex? Entrou aqui no nosso zap, é lá na Gamboa. Ou senão você vem aqui, deixa aqui um papel. Tem como deixar aqui? Aqui, e a gente vem aqui. Vem me visitar, meu camarada. Vem aqui no estúdio. Como é que um orelhudo feio pra cachorro... Amanhã eu vou deixar uma cartelinha de rifa aqui pronto pra ficar melhor, né? Ah, tem a cartela? Tem. Então... Deixa amanhã, ele vai deixar. Então, ô, Márcio, você pode aí. Deixa aqui no zap, que você quer quantos? Eu levo pra você, velho. No mínimo, acima de 100 eu levo pra você. Brincadeira, né? Olha, só deixar aqui que eu levo, eu vou aí onde você estiver, eu vendo pra você aí, tá? Fala quanto você quer aí pelo Facebook, se o pessoal quiser participar com a gente. Então, eu assumo esse compromisso, tá? Até dia 12. O Marlon aí, ó, dono de televisão, é o QTV, né, Marlon? Marlon, você vai comprar aqui, né, Marlon? Você quer uma camisa, né? Não. Pode ver que é vascaína, é vascaína. Calma, Marlon, calma que eu vou te explicar o que, que é isso aqui. Tá, esquece a questão aí do time. Porque, olha, a gente tem que, aqui na verdade, é a acessibilidade. Alexander, né, que tem aí, né, é jogador profissional, ele teve lá no Flamengo, tem abertura, e ele conseguiu essa camisa oficial, né, do lateral direito, Rondinei, com várias... Olha, assinaturas aqui, tem só quantos, todo mundo, praticamente todo mundo assinou o quê? 22 assinaturas tem. 22 assinaturas, tá? Ô Marlon, você é um cara que tem muitos amigos, né? Tá. Eu acho que tem. Tá, você tem amigo flamenguista? Tenho. Você não daria uma camisa pro seu amigo do Flamengo? Então. Não, mas ele que ele pode não ser flamenguista, mas ele também pode. Sim, ele pode também comprar a rifa, ganhou a rifa. Necessariamente não precisa estar com a camisa, né? Dia das Crianças. Aqui é 5 conto, rapaz. Essa rifa aqui, ó, você pode levar essa camisa, né? Ou dar essa camisa de presente aí pra alguém, legal? R$5 a rifa e esse dinheiro será revertido aí para comprar brinquedo para as crianças na Gamboa, né? É a primeira festa da criança AG9, que é Alex Go 9. Esse é o primeiro que eu acredito que será muitos, né? Com certeza, sem dúvida nenhuma. E parceria, tá? O Márcio, quem quiser ir comprar, compra comigo, tá? Que tem desconto, né? É R$5, vai ser 6. É porque tem que pagar gasolina pra mim lá. Brincadeira, né? Brincadeira, rapaziada. Pode comprar aqui com o programa Informa Local. Né? E você vai, entra aí no zap. Quem me conhece pessoalmente aí do Jardim Esperança, pode ir no escritório aí da TV, no, da Ézio Cardoso da Fonseca, né? Que vai ter lá, tá? Chega lá, vai ter a rifa. Você me deixa lá que eu vou estar vendendo lá no Jardim Esperança. E olha, a camisa. Vamos tirar uma foto depois dessa camisa aqui e tal. Vamos fazer, vou deixar lá, ó. A rifa pra gente angariar bastante recurso, tá? Beleza? Alex, você continua aqui comigo? Ah, tamo junto. Continua, Bira? Continua. Porque, claro. pega esse troféuzão aí, pega esse troféu aí, Bira. É, mostra não, aí, ó. Jogador, aí. Olha só. Caraca! Sabe que troféu é esse aí, rapaziada? Esse aí foi agora do campeão municipal amador 2018. Né? Quero mandar um abraço. E olha, na sexta-feira, a gente vai estar aqui com o nosso amigo Léo Borges na jogada, que cobriu todo esse evento. Fez um trabalho maravilhoso. Maravilhoso, né? Sozinho, hein? Sozinho. Teve a galera que tirou proveito, né? Eu, por exemplo. Claro, vou deixar, vou dar mole, né? A gente fez a parceria aí e tem a proposta aí. Léo tá vindo com proposta boa de divulgar outros eventos. Daqui a pouquinho a gente vai falar aqui, olha, dessa conquista que o Alexander fez parte. Tava lá jogando, né? Conseguiu aí essa vitória aí pro River. River da Gamboa, esse celeiro de atletas, legal? Ô, Davi, stop! Olha que chegou aqui, Davi. Rapaz, eu tô doido pra parar. Falar direito deles lá com carinho e amor, já fizeram recado.
Ah, não é pra comer? A enfeite? Ah, quente desse jeito? Ah, pelo amor de Deus. Isso aqui, ó. Ó, Stop Salgadinho. Deixa eu mandar um alô. É de lá do Stop Salgadinho? Rapaz, bonito, hein? Ah, então eles falaram comigo. Eu falei que pra mim falar que é bom, por exemplo, eu falo do Alex, falo do Bubino, porque eu conheço. Eu vou comer pra depois eu falar que isso é bom, né? Quer umzinho? Depois, não agora, depois. Não agora. Tem esse negócio de depois, não. Pega o salgadinho, aí depois você lava a boca lá, né? Tá? Olha só, rapaziada. Bira, não pode mentir, tá, Bira? Ó, a cara de Bira foi boa, hein? Tá bom, Bira? Nota 10 mesmo. Nota 10? Alex, pô, tá, aí, opa. Tá vendo aí, ó? Vou levar pra concentração sempre agora. Esse não, tá? Não. Esse não vai levar, não. Olha, vamos fazer o seguinte, é só ligar aí, não dá pra parar, tá? Pô, o negócio é bom mesmo, ó. Stop Salgadinho, deixa eu mandar um abraço aí pra minha amiga Geisa e o Charles, né? Que vende aquilo e assento, hein? Né? Se não pagar, ele sente o cacete. Não, é o centro, né? É o centro aí, né, de salgado. Então, ó, 999-48-2398. Liga pra lá e contrata lá, Salgadinho. Fica na rua Expedicionário da Pátria, número 654, São Cristóvão. Daqui a pouquinho. Isso aqui é só pro pessoal que tá participando aqui, né, gente? O salgadinho aqui é só pra cá, né? Valeu! Então aí, olha, obrigado! Vamos lá pro encontro rapidinho? É rapidinho, continua sem doer nada e voltamos já já. Aquela fome?
Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Música, né? A ML Eventos disponibiliza o DJ ideal para sua festa ou evento. Os hits da atualidade e os inesquecíveis sucessos de todas as épocas. Em qualquer ocasião, a equipe da ML Eventos, que possui mais de 9 anos de experiência de mercado, trabalha com equipamentos de ponta, sempre comandados por um DJ capacitado para animar o seu evento. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Venha conhecer. Vem e desfruta do bom preço e qualidade. O mercado tem frutas. A melhor experiência de compra. Só tem quem já conhece e confia. Mercado tem frutas, tem qualidade. Promoção todo dia. Tem frutas e você. Tudo a ver. Aqui você compra, compra, compra. E ainda sobra dinheiro pra fazer mais compras. Mercado tá bombando. Tem muita gente falando, tem muita gente comentando. Mercado tá bombando. Pra você, mercado tem frutas. Wellington Barreto Contabilidade. Há mais de 19 anos prestando serviços de qualidade. Atuamos na área de legalização de empresas, legalização de igrejas e associações, contabilidade em geral, departamento pessoal, imposto de renda. Visite nosso site www.cabofriocontabilidade.com.br. Wellington Barreto Contabilidade. Rua Casimiro de Abreu 450, Centro, Cabo Frio. Telefones 2643-8481 e 2645-3555. Beleza, voltando mais um bloco do nosso programa, você que tá ligadinho comigo, se possível, continue ligado. Olha, Davi, eu tô batendo um papo aqui, né, o pessoal que tá em casa aí, eu tô batendo um papo com o Alexander, Alex Gol, parceiro aqui, morador da Gamboa, que tá com um projeto sensacional aí, né, pra dia 12, dia das crianças. A gente sabe que tem vários eventos, né, eu quero até mandar um abraço pro meu amigo Leno Moraes. São 18 anos, Alex, que esse cara faz um evento praticamente sozinho, lá lá no Parque Eldorado 2, né? Lá na praça. Nem existia praça, ele já fazia isso. Sozinho não, que ele não gosta, que fala que ele faz sozinho. A comunidade, né? Os amigos, as pessoas sempre contribuem ali para ele fazer esse evento. O Alex está fazendo agora e com certeza buscando exemplo, né, Alex? Nesses eventos que você sempre participa, né? Você que sempre participou. Eu lembro que o Alex participou o ano passado de uma festa para as crianças lá no Jardim Peró. Isso te chamou a atenção para você fazer
com a tua marca, um evento organizado por você e amigos na Gamboa. Com certeza. Eu quero deixar também bem claro que não só a criança da Gamboa, é da região, de região toda. Quem puder ir, meu irmão, é aberto. O que vai ter lá, o Alex? Vai ter várias brincadeiras, vai ter aquelas brincadeiras antigas, corrida no saco, ovo na colher. Ovo é na colher, tá, Davi? Não é o ovo na boca, não. Bota ovo na colher. Pau de sebo. Cara, sério, cara? Sabe por que eu coloquei essa brincadeira? E lá no jardim eu sou um dos caras mais trepador que tem, mas ela é na escada, né? Eu subo no poste na escada lá, né? Sabe por quê? Porque tem muita criança que nunca... Teve essa oportunidade. Teve essa oportunidade de agora, brincar. Agora, Bira, sabe botar quanto lá em cima no pau? Quem? Você. Tem que botar sai fora disso. Não, nem sim, mano. Você nunca subiu no pau? Não. De sebo? Por incrível que pareça, não. Já eu organizava a festa na Gamboa ali. Rapaz, eu já trepei muito. Já, sem brincadeira, porque isso é de interior, né? Isso aí, coisa de interior lá da minha terra. Rapaz, eu tenho aí umas técnicas. Tem umas técnicas pra trepar no pau de sebo, hein? Tem a gente se lambuzava todo de cinza, enchia tudo de cinza, que a cinza, ela vai tirando. Tem uma técnica, deixa o pessoal tentando. Deixa todo mundo tentando, tá? Quando ninguém conseguir, que já tirou o sebo todinho do pau, aí você trepa lá. Já tô dando a dica aqui. Só pra você ter ideia, como é que eu entendo de trepar no pau aí. Os primeiros se dão mal, né? Ah, tem que deixar. Vai deixando. Vai ter bastante brigando. Vai ter. Lá, porque, o seguinte, tem um prêmio pra quem subir no pau, não tem? Tem. Vai ter o que nesse semana? Acho que R$50 que vai ter lá em cima. 50 conto? Uma fase dessa, né? Ó, gente, não é pra derrubar o pau, não, vai. Que tem os caras que vão com machado. Vai ter também futebol de sabão, vai ter umas brincadeiras. Caramba, então vai ser divertido. Vai ser no colégio ali, no Liceu. Vai ser no colégio, vamos armar ali. O torneio vai ser... Na quadra. No campo de areia. Ah, lá no campo. É muito triste o estádio que tá aquela quadra da Gamboa ali. Caramba. Não só da Gamboa, mas do Porto do Carro. Eu fiz uns vídeos e todos os bares da nossa região. Porque eu fui nascido e criado. Eu quero trazer uns jogadores famosos aí, mas eu tenho vergonha. É uma coisa que a gente não pode deixar de falar, né? Não pode, cara. Cadê os nossos vereadores, os governos, as lideranças, né? Pois é, rapaz. Aí eu falei com o Rodinei, falei como eu vou trazer um Rodinei, um Paquetá, um Diego pra inauguração da uma quadra daquele estádio ali. Pô, cara, o cara até vem, mas como é que o cara bate uma bola, né? Pô, meu irmão, não tem nem pintura. A quadra da Gamboa não tem nem pintura. Ô, Alexandre. Isso aí me deixa triste, porque foi ali que tudo começou. Eu sou... O que eu sou hoje, eu rodei o mundo todo. Eu fui até pra Dubai. Eu meu irmão, não se engrandecendo. Eu tive, meu irmão, com o Sheik, com os caras mesmo famosos. Tive com o Romário, fui o último atacante a jogar com o Romário no América. Entendeu, cara? Eu tenho uma história, né? Entendeu? Pois é. E aí, ali que tudo começou, na quadra da Gamboa. Mas quando eu fiz até um vídeo. Quando eu vi aquela quadra, me deu tristeza. As crianças, cara. Pois é, a criança acaba não tendo possibilidade de chegar a lugar nenhum, né? Não tem como. Primeiro obstáculo que tem, no caso, é o espaço dele botar em prática uma oportunidade. Não tem condições. Aí a festa da Gamboa vai ser na rua de trás, porque na praça da Gamboa não tem condição de fazer nada, né, cara? Tá, beleza. Então tá aí, ó, o recado. Tá aí o Alexandre, que as autoridades, pelo amor de Deus. Eu queria até aproveitar, já que você tocou nesse assunto, Alex, né? Eu queria pegar um áudio aí, Davi. Antes aí, eu queria pegar um áudio que chamou muita atenção ontem, do vereador, já que você chamou a atenção no ar. Tem o Rafael Peçanha, né? O Rafael Peçanha chamou muita atenção em relação à verba, à farpela que está sendo falada. Parece que a prefeitura está devendo aí em torno de... Pode chegar a 1 bilhão e 600 milhões, né? Hoje é 1 bilhão e 300 milhões é a dívida. Aí com precatório, com funcionário... É, parece que deve até o ET, o extraterrestre, os caras devem aí, né? Então, tem uma fala aí que me chamou muita atenção em relação a isso, né? Porque, pelo que a gente está entendendo, a coisa vai continuar ou vai piorar. Davi, tem aí o áudio? Coloca pra gente aí, né? E a gente vai estar batendo um papo aqui, agora a gente vai trazer aqui os assuntos, né? Que a gente não pode deixar de falar. Coloca aí o áudio aí do Rafael Peçanha. Já que você chamou a atenção, né, dos vereadores, a gente tem que também dar oportunidade, né, alguns que, quem está fazendo alguma coisa, ou que está aí ressaltando alguma coisa. Então, por favor, Davi. Primeiramente, prestar contas à população sobre o nosso dia de hoje. Tivemos um dia importante aqui nessa casa, onde pela manhã realizamos uma reunião conjunta
da Comissão de Direitos Humanos, que presido, com o Conselho Comunitário de Segurança, e tive a honra de ter a presença de outras instituições, não só da sociedade civil presente, mas também do Poder Executivo, como é o caso da Secretaria Municipal de Educação, representada pelo secretário Cláudio Leitão, de vereadores presidentes de comissões desta casa, é o caso do vereador Miguel Alencar pela Educação, do vereador Vaguinho pela Políticas Públicas, do vereador Guilherme pela Comissão de Constituição e Justiça, e um debate importante dentro desse campo, senhor presidente, para que nós pudéssemos debater sobre a questão da violência nas escolas, tema que tem perturbado muito a nossa mente, a nossa cidade, a nossa região, e tivemos a oportunidade de apresentar propostas para que novos casos não aconteçam, para que nós não fiquemos somente lamentando os casos que acontecem ou que aconteceram, mas possamos criar novas expectativas e novas políticas públicas na direção, talvez não de solucionar esse problema, que é um problema muito maior, que é um problema social, mas de reduzir esses casos e dar a eles a plena investigação e os plenos resultados. No dia de hoje, também à tarde, tivemos uma reunião de preparação para o Fórum Municipal de Direitos Humanos, que será o terceiro da história de Cabo Frio. Tivemos um em 2012 e outro em 2013. E foi bastante positivo para que nós pudéssemos preparar esse momento importante que teremos na cidade no dia 5 de dezembro. E além disso, senhor presidente, eu gostaria só de citar a atual reflexão sobre as dívidas do município. Tive a oportunidade de falar sobre isso nas últimas sessões, questionando não o valor de 1,3 bi, mas a ideia de que é um valor acumulado a ser pago nos próximos anos e não uma dívida corrente desse ano. Ou seja, uma situação realmente difícil, mas menos desesperadora do que talvez pudéssemos imaginar com as manchetes que são vinculadas. Eu me deparei nessa semana, senhor presidente, também com uma matéria referente ao déficit do município, ou seja, a diferença entre aquilo que é arrecadado e os valores empenhados a serem pagos, um déficit que seria de 77 milhões. Preciso lembrar que os valores empenhados não necessariamente já saíram dos cofres públicos. Alguns empenhos podem ser cancelados, desde que seja evidenciado que eles foram contratados de forma irregular. E mais do que isso, gostaria só de fazer um alerta sobre a necessidade já levantada pelo Ministério Público de se fazer a redução de pessoal. Porque eu vejo uma incoerência, senhor presidente, em reclamar do excesso de gasto com pessoal, em reclamar do déficit, mas manter a folha tão onerosa quanto o governo passado, ou até mais. E isso eu apresento dados concretos, vereador Blá Blá. Eu vim à tribuna há algumas semanas falar sobre a questão dos médicos em Cabo Frio. Na folha de pagamento de novembro de 2017, portanto, ainda na vigência do governo Marquinhos, nós tínhamos 565 médicos. Isso dava para nós uma média, vereador Alexandre, superior à média nacional. Ou seja, nós deveríamos ter, na proporção entre cidadãos e médicos, um atendimento melhor do que o nível geral do Brasil e do que o nível geral da região sudeste. Mas não é isso que nós vemos, vereador Adeir, nos nossos postos, nos nossos hospitais. E recebi nessa semana, vereadora Letícia, a resposta do Poder Executivo sobre um requerimento que fiz acerca da folha de pagamento dos médicos, que me espantou, Mazinho. Hoje, nós temos mais médicos do que em novembro. Nós temos 710 médicos na Prefeitura de Cabo Frio. E eu não vejo problema, Mazinho, da gente ter muito médico, não. Pelo contrário, quanto mais médico, melhor. O problema é que eu acho que muitos deles... Olha só, são números como esse aqui que nos chama a atenção, né? E é preocupante. Eu estou aqui com o Alexandre, ele falou que rodou o mundo. Esse cara esteve em Dubai. Dubai é um dos setores mais ricos hoje do mundo, né? A potência econômica de Dubai. E eu tenho uns dados em referência, só para ele ter uma relação. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a melhor saúde que tem é de Dubai. Você sabe quantos pacientes por médico tem lá em Dubai, a média? É 1.000 pacientes para cada médico. 1.000 pacientes para cada médico. Faz umas contas aí rapidinho. Davi, pega uma calculadora aí. Nós temos 200 mil habitantes. Divide aí 200 mil habitantes por 710 médicos. Vamos ver qual é a média que vai dar. Você sabia que vai dar uma média maior do que a de Dubai?
a nossa saúde aqui tinha que ser melhor do que a de Dubai. Só para você ter ideia. Entendeu? E nós temos hoje uma das piores saúde aí da região dos lagos. Se você for puxar, aí tem uma das piores saúde. Fez o cálculo aí, Dalvi? É, você vai pegar 700 dividido por 200 mil, né? Ou bota aí 200 por 7, que a gente vai ter aqui mais ou menos uma ideia, tá? Beleza? Eu sei que você... Não. Então, só para você ter ideia, são 280 pessoas por médico. Só para você ter ideia que nós temos aqui, tá? A melhor saúde do mundo diz que a gente tem que ter um médico para cada 1000 pacientes. Aí você vai ter a melhor. Em Dubai chega assim. Entendeu? Só para você ver desproporcional, como é que a coisa é tão desproporcional aqui em relação a Cabo Frio. Então, doutor Adriano, pode até ser que o senhor, como falou, pode ser que o senhor, não foi o senhor que contratou esses médicos, mas já estava na hora de... Ó, opa! 700, onde estão esses médicos? No Jardim Esperança não está. No Jardim Esperança não está. Pode estar até recebendo. Agora, trabalhando, não tem essa quantidade de médicos. Em Tamoios também não. Tá? Beleza? É, eu só peguei aqui esse gancho, tá? Porque você falou a questão hoje, infelizmente, né? Dos espaços públicos que estão abandonados. E aí tudo, né? É na tudo. Saúde, é no esporte. Pra onde correr com educação, pega? Né? Porque querendo ou não, uma coisa puxa a outra, né? Sim. E aí, tipo, o esporte puxa a educação. Os dois, educação é saúde. Esses são os principais equipamentos que nós temos hoje, Alexandre. E eu. Eu estou sempre agradecendo pessoas como você. Nós temos aqui, agora, Minha Casa Minha Vida, por exemplo. É, aquilo ali é de uma estupidez administrativa, né? E com descaso com o tal do ser humano. É, até eu, com a orelha desse tamanho, que sou identificado como burro, que todo cara é orelhudo é burro, né? O animal que tem a orelha maior é o burro. Pois é, até eu com a orelha desse tamanho já vi que aquela logística ali era só para ferrar de vez com o cidadão. Aonde você cria um bolsão de pobreza, tá? Você desbalança socialmente o local. Você pega toda a pobreza, principal pobreza de um município e coloca de um lugar só. Isso aí. O que, que vai virar aquilo? Vai virar um estupim, aí todo dia tem lá. Aí a mídia, né, sensacionalista, não só mostra lá, né, que teve tentativa de homicídio, que teve isso. Um incêndio que teve lá agora essa semana, lá na quadra 1. É, eu conheço a Ana Paula, um incêndio que teve lá, a mídia aí botou na conta do crime. Nada a ver, é na conta da empresa que fez um serviço. Cheguei, ainda bem que eu estou aqui entupido, né? Eu ia falar aqui e o patrão depois ia puxar minha orelha. Mas é isso, e aí você vai para o executivo e o legislativo, aí isso não é responsabilidade nossa não. Isso é governo federal, é a Caixa Econômica Federal. Só que tem uma empresa aqui que ganhou, né, em torno de 1 milhão e 800 mil para trabalhar essa questão do impacto social. Você sabe quem está fazendo o social lá dentro? Você não sabe, né? Um parceiro seu, conhecido como Rabanada. Ah, ele me chamou no Facebook, eu vou até lá no projeto dele. Meninos da Vila. Isso mesmo. Eu pois vou até lá no projeto dele essa semana. Esse cara faz um trabalho sensacional. É um morador do Jacaré, que foi contemplado com uma habitação do Monte Carlos, certo? E esse cara atende mais de 150 crianças por dia. Sim. Fazendo isso que você está fazendo. Numa quadra sem condição nenhuma. É, ele, sem cobertura, Alex. Eu vi no Facebook, ele tem então, parabenizar ele também pela essa iniciativa aí, meu irmão. Que sozinho, né? Sozinho. Agora ele, o Gugu também, né? Do Jacaré, uns caras que é um exemplo, entendeu? E não tem esses políticos, não sei onde que esses políticos... Não, agora os políticos procuram todos eles. É. Né? E tem que receber mesmo, pode receber, todo político você recebe, não faz arrogado não. Lá tem o CRAS, não posso ser injusto também, que lá no Monte Carlo foi montado lá o CRAS Rosa Brandão, né? Que o pessoal com toda a dificuldade dá um suporte a ele. Né? Mas também não vai dar o quê se não tem nada para dar? Entendi. Não tem nada para oferecer, né? Os caras não têm lá uma condição... Então, a estrutura é uma estrutura que foi feita para não funcionar, né? Só a aparência. O esgoto está tudo jorrando, certo? Tem vazamento de esgoto do apartamento de cima para baixo. Agora,
também não vamos ser injustos, né? Eu queria ver a fala aí, porque tem um projeto de lei e tem uma denúncia das vereadoras, das mulheres, que estavam questionando ontem. Por exemplo, o muro. Porque se é condomínio, tem que ser fechado, não é isso? Lógico. Não é isso que a gente entende? Verdade. Pois é, não tem nada fechado. Foi feito lá, né, a moda vamos embora e não tem nada. Então, como é que pode ser? Aquilo é um bairro. É um, para mim, é quase uma cidade, né? São 1.800 unidades. E você sabe que pobre, que faz melhor é filho, né? Então, tem casa lá que tem 8 pessoas morando. Só para você ter ideia. Então, vamos fazer uma continha básica aqui, né? Você bota 1.800 vezes 4 aí, quanto vai dar? Dá 8 mil pessoas. Dá 8 mil pessoas num lugar. E é tudo confinado no espaço, certo? E aí não dá mais nada. Toma, vai, se vira. É complicado. Mas, Davi, pega aí. Tem a Alexandra Codesso falando de um projeto, né? Na verdade, é um projeto, né, da Alexandra. O Aquiles Barreto que fala do projeto, um projeto de lei, chamando a atenção lá da Minha Casa Minha Vida, certo? E aí, tem aí a Alexandra Codesso, nas explicações, a Letícia Jota fala e a Alexandra Codesso também fala. Acho que a Alexandra fala primeiro. Fala, deixa a mulherada falar aí, por favor. Ah, boa noite novamente. Eu estive no bairro Tangará na semana passada e eu gostaria de chamar a atenção à Secretaria de Obras, porque eu fiz um pedido através de ofício à Secretaria de Obras, no governo passado ainda, do Marquinho Mendes, e eu sabia, tinha consciência que já existia uma licitação para algumas praças do município, que receberam verbas para isso, iniciaram a obra dessa praça do Caminho de Búzios e simplesmente pararam com a obra. E os moradores continuam desesperados, precisando do término dessa obra. Realmente apenas iniciaram. Só colocaram os pés lá, tipo, chegamos, vamos iniciar e não começaram. E nós sabemos que já houve uma licitação, já existe a verba para reformar aquela praça do Caminho de Búzios. É de suma importância as nossas crianças do Tangará, Caminho de Búzios, ali, que é um bairro próximo um do outro, ter o acesso realmente à praça de forma digna. Então, eu peço atenção realmente da Secretaria de Obras para dar uma verificada nessa obra, que tudo indica que já tem realmente planejamento para fazê-la. Obrigada. Coloca a indicação 339 ainda em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Os favoráveis permanecem como estão, indicação aprovada. Indicação 340/2018, promovente Guilherme Arão Quintas Moreira, solicita ao sentido do prefeito a reforma da praça e da quadra de esporte localizada na estrada dos passageiros, bairro Porto do Carro. Coloca a indicação 340 em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permanecem como estão. Indicação 340 aprovada. Saltar, o que você está falando, você vê, né? É assunto na tribuna. Mais uma praça lá no Tangará, que está totalmente. Provavelmente alguém levou essa pratinha, né? Você vê que teve ali, né? A vereadora falou que já teve vindo, e já tinha sido feita licitação. A obra começou. Igual essa obra, tem centenas no jardim que começaram e não chegou a lugar nenhum. Está tudo lá abandonado. Nós fizemos aqui uma série aí, né? Os abandonados, né, Davi? Chegamos a um total de mais de 20 milhões só no Jardim Esperança de obras abandonadas. Tristeza, né? E que vai ter que devolver, porque era tudo obra aí de convênio do governo federal, tá? Vamos aí ver aí o que é que ela fala do Minha Casa Minha Vida. Ah, realmente está muito preocupante. É um lugar que nós temos realmente acesso à Estrada Campos Novos. Eu estou muito preocupada. São 1.800 famílias, em torno de 7 mil pessoas. Todos aqui nessa casa já têm consciência do problema que estamos enfrentando pela falta do muro que dá acesso, estão invadindo, está tendo guerra, infelizmente, de facções. Então, realmente, eu sei que a responsabilidade de condomínio é da Caixa Econômica Federal, mas eu já apurei e o Executivo tem como interceder pela população daquele condomínio. Então, eu quero chamar a atenção também do Executivo para poder tomar frente desse assunto de suma importância, porque eu estive lá essa semana, nossa, muitas crianças, muitas famílias de bens estão lá dentro, assim, muito vulneráveis à violência. Queria também chamar a atenção do comando do nosso município, a falta do policiamento, quanto é importante ter uma viatura fazendo ronda lá. Então, essas são as solicitações do condomínio Monte Carlo e eu queria deixar esse meu desabafo aqui. Obrigada. Coloca a indicação 341 ainda em discussão,
para discutir a nova vereadora Letícia Jota. É, senhor presidente, nobres colegas, eu também estive lá, né, Alexandra, por algumas vezes, e hoje, então, nós vamos ter que tentar tomar alguma atitude pelo legislativo, porque, na verdade, consta lá na ata do condomínio que foi feito o muro pela empresa responsável. Consta isso lá em ata. E, na verdade, cadê o muro? Não existe o muro. E eu, inclusive, falei, né, com amigos que eu tenho, acho que não precisa citar nome aqui, porque a gente está até no período eleitoral, mas com alguns deputados. E, na verdade, um está jogando para o outro a responsabilidade. E o muro consta em uma documentação do condomínio que está em andamento. Sendo que não tem andamento nenhum. Não tem andamento nenhum, porque não tem nenhum tijolo lá sequer, né, para comprovar isso. Então, eu quero me deixar também à disposição, né, da população do Monte Carlos, juntamente com a vereadora e os demais que quiserem estiver junto dentro dessa causa, porque, como você falou, são 1.800 famílias, muitos trabalhadores, milhares de crianças moram ali e a nossa preocupação é com essas famílias. Então, pode contar com o meu apoio. Parabenizo a nova vereadora Letícia. E a gente viu aí que as vereadoras, a Letícia Jota acabou de falar, e de antes, a Alexandra Codes, estão cientes do problema lá da Minha Casa Minha Vida. E eu acho que é por aí. Então, o legislativo tem que se posicionar, que quem está morando lá não é extraterrestre, não, gente. É ser humano. São cabo-frienses, tá? Que estão abandonados e são atraídos, né, Alexandra? É, Bira, vocês sempre são atraídos, atrai esse povão, ilude essa galera, explora, e agora é o momento de explorar, certo? Explora pegando principalmente o voto, depois abandona. Usa as pessoas, né? Usa as pessoas. E, querendo ou não, as pessoas dependem da política, porque Cabo Frio gira em torno da política. Sim, eu acho que... Graças a Deus, eu nunca dependi de política. Graças a Deus tive minha carreira de sucesso. Eu nunca dependi de... Você é um cara privilegiado, vamos dizer. Isso aí. Privilegiado. É triste quem depende da nossa política de Cabo Frio, ainda mais na maneira que está vivendo hoje. Alexandre, é triste quem depende do político, do, né? Do político. É, porque a política, ela é salutar. Infelizmente, a sensação é essa, porque o termo política ficou tão marginalizado, né, Bira? Bira, verdade, sabe muito, verdade, bem que Bira participa desse processo diretamente, né, Bira? Então, e deve trazer aí contigo as mágoas, né? Muita decepção. Muita decepção de não ter... Já tentou, porque às vezes as pessoas tentam. Tá? E quem nunca errou? Isso, a gente não está aqui condenando ninguém, não, né? Quem não, a gente está conversando. Quem nunca errou para uma posição política, certo? Agora isso tem que mudar, pelo amor de Deus. E eu quero a reação como essa do Poder Legislativo. Agora não só uma reação de fala, não, tá, vereadora? A gente tem que... já sinalizou que o Poder Legislativo tem que entrar nessa briga, e tem mesmo, tá? Porque não é responsabilidade de vocês, não, é obrigação. Porque quem está ali, mesmo que está aí em um projeto que é oriundo do governo federal, mas são pessoas que colocaram vocês aí enquanto vereadores, os 17 vereadores. Legal? Beleza? Tá bom? Ô, Bira, deixa eu falar com... Ô, Bira, como é que está você em relação à mídia? Tá na rádio? Tô aí, depois da eleição, né? Essa loucura aí de eleição, eu vou fazer o programa lá na Rádio Cabo Frio. Vai dar samba. Vai dar samba? Todo sábado de 13 às 16 horas. Vai dar samba? O programa é voltado mesmo para trazer aí a cultura do samba, né? E a cultura do samba. Dá espaço pro pessoal daqui. A valorização, né? A valorização. Do profissional. Os blocos, as escolas de samba, né? Pois é, Bira, a gente tá aí para trazer aqui o pessoal do bloco, né? O Felício teve aqui, não teve? Ainda não. Não teve aqui ainda, não? Não, como agente público, não. Né? Ah, então, sim. Ele veio como presidente da Liga, né? É, mas na isso época. Ano passado. É, o ano passado. É, como presidente isso da Liga, aí, agora aí. A gente não sabe como é que vai ficar, porque agora ele é um agente público, né? É. Ele que tá como superintendente, não é isso? Isso, da isso. Cultura. Eu estive com ele. Ele tá como superintendente de cultura. Que bom que tem alguém do segmento do samba, dentro da cultura, a né, a pessoa conhecida, a pessoa legal também. Boas intenções. Aberto ao diálogo. É, que bom. Ele vai vir aqui, mas a gente está primeiro que é... Há uma questão de hierarquia, né? A
A gente agora, a gente vai estar trazendo aqui a Mery. A Mery Damasceno? É, Mery, Merinha. Merinha, parceira, gente, né? Boa. Será que Merinha mudou alguma coisa, rapaz, com o cargo? Olha, eu acho que não. Assim, o jeito dela, não tem, ninguém rapaz. Muda, né? É, não tem como mudar. Quando a pessoa que é autêntica, não tem como mudar. É, é autêntica, né? A Merinha. A autenticidade é autenticidade. Não sabe jeito. Tudo, né, tio? Sabe tudo. Sabe tudo. E que bom, eu sei que é árduo, né? Você passou por essa parte... Para mim, particularmente, que eu acompanho os movimentos, né? Uma das piores pastas de gerir aqui é a pasta da cultura. Meu amigo, porque é um grau de vaidade. Se eu levantar, eu não alcanço. Não alcanço porque verdade. É um grau de vaidade. Verdade. Meu Deus do céu. Que não é ruim. A vaidade também é. A própria Bíblia diz que tudo é vaidade. Certo? Mas que emperra determinadas verdade, coisas aí, verdade. Né? Mas isso vai ser jogado por terra, né? E que bom que a Merinha, que tem um perfil, né? Assim, que fala logo na cara, na lata. Diálogo. Diálogo, diálogo é tudo. Conversa, conversa franca, vai que vai, né? Então, então vai dar samba, né, Bira? Com certeza, Bira, vai dar samba. Eu queria trazer aqui um amigo, é uma despedida de um amigo, foi seu amigo pessoal. É, o Rosário. Também, nosso amigo Rosário, certo? Que era do samba, que era aí, né, funcionário público da segurança. Eu queria trazer aqui agora que foi a última, uma das últimas aparições do Rosário aí na roda de amigos, fazendo o que ele mais gostava. Foi na Toca do Bongô, teve aqui com a gente, o Rosário que tinha um grupo. O Bongô, outra pessoa que luta pra caramba, é outro guerreiro, né? Outro guerreiro. Outro guerreiro, parceirão aí também, certo? E na Toca do Bongô é que teve aí essa tentativa de buscar recurso. Com certeza. Pra poder ajudar ele no tratamento. A galera fez... Uniu ali, eu acho que o mais interessante não foi o que arrecadou, mas sim os abraços que ele recebeu, o apoio dos amigos, né? Acho que é nessa hora que a gente sabe que a gente tem amigo e o legado que vai deixar. E eu queria pegar aí, alguém mandou esse vídeo pra gente, eu acho que foi até o próprio Bongô. Por favor, Davi, aí a participação, a última participação do Rosário aqui com a gente e aí né, na Toca do Bongô. Saudoso Rosário, vai deixar esse legado, já bem debilitado ali, mas não deixou de ir lá e fazer o que ele mais gostava, né? Que era cantar, era estar unido aí com os amigos, era um cara tipo você, assim, ó, tá sempre envolvido em projeto social para atender as classes mais carentes, né? Principalmente as crianças. Participou de vários projetos, já esteve aqui comigo várias vezes, né? Pra, trazer, tinha um grupo, né, Bira? Tinha um grupo de pagode, a Israel do Cabo, o...
Está sendo velado o corpo aí do Rosário em Arraial do Cabo, na Igreja Presbiteriana de Arraial do Cabo, tá? Então a gente deixa aqui. O que eu posso falar? Para o Rosário, nada, né? Eu vou falar aí para a família, para os entes queridos, para os amigos. É que fica a responsabilidade nossa, enquanto amigo, de botar em prática esse exemplo de homem que foi esse camarada aí. Eu acho que o mais difícil é isso, para quem fica, né? Porque ele foi. Teve uma passagem, para muitos, né? Principalmente aí pelo padrão de vida hoje, é rápida, meteórica. Rosário, eu não sei a idade dele, mas não deve chegar aí a 50 anos de idade. É mais ou menos isso. Entre 45 e 50 anos de idade. Aí um jovem, né? Hoje a estatística de vida é de 75 a 80 anos. E aí o cara com menos de meio século aí deixa a gente. Mas deixa a gente, mas deixa um legado. Né? Um legado de parceiro, de companheiro, de boa gente, de boas intenções. E aí agora só resta aí a avaliação das forças sobrenaturais. Eu quero que ele vá para um lugar melhor do que aqui está, mas quem sou eu, né? Para poder aí fazer. Se puder falar, eu só tenho coisas boas para falar, porque quando eu tive com esse cara, eu só tive coisas boas com ele, tá beleza? Então deixa aqui a equipe da Jovem TV, a equipe do programa Informa Local, beleza? Deixa eu voltar aqui, né? A gente já está terminando aqui, já estamos no lucro aqui, né, meu patrão? Já estamos no lucro aqui, já passamos do horário. Alex Gol, né? Alex Gol 9, aí a primeira festa das crianças na Gamboa, tá? Quer contribuir? Como é que faz? O pessoal quiser ajudar, pode participar? Com certeza, quem quiser ajudar, porque são feitos de doações. O bairro da Gamboa, os comerciantes tudo estão ajudando, com brinde, brinquedos, que vai ter Guaraviton, água, vai ter cachorro-quente, pipoca, maçã do amor. E quem quiser contribuir, só deixar no bar do Vitor, ou então no bar de gato, lanchonete de Edna, gato. Ó, o pessoal, cadê a camisa? Eu já vou a camisa dessa. O endereço tá aqui, ó, tá tudo. Tá tudo aqui no endereço aqui, ó. Certinho. Olha só, o endereço aí é na rua Jorge Veiga, né? Na Gamboa. Isso. Então tá aqui, tudo direitinho. É de uma. Vai ser praticamente a tarde toda, né? É o dia todo. O dia todo, das 9 horas. Da manhã. Vai ter um torneio lá com brincadeira, tudo. O pau de cebo. Eu vou lá, hein, cara. Vai subir no pau de cebo, não? Não subir, não, mas que eu vou filmar o. Você vai brincar de pau? Pau de cebo ou ovo na colher? Não, eu vou fazer o seguinte: eu vou estar lá filmando. Bira, que na verdade é uma proposta da Jovem TV, nesse período a gente roda tudo, né? Então a gente vai estar rodando todas as festas aí, registrando um pouquinho de cada um, mostrando a movimentação aqui da cidade de Cabo Frio. Então, se você me ver aí chegando com a minha motoca, é brindada, bicho, hein? Brindada aí pelas forças naturais que me protegem, né? Então, se eu estiver chegando aí, é para registrar o que você faz de melhor, tá bom? E deixar ciente também que não tem envolvimento de nenhum político. Não tem nenhum político ajudando nada. Condição partidária, nada. Nada. Né? Isso aí é em prol do bairro mesmo, a comunidade que se abraçou e está ajudando. Não tem nada a ver com política. Ainda mais que... Porque eles só vêm em 2020, 2019, eles estão chegando. Alex, mas eu não ia conseguir também, não, porque é depois da eleição, cara. Né? Depois da eleição, você não conta mais ninguém, rapaz. É verdade, some todo mundo. Some, né? Todo mundo. Se fosse agora sábado, ia bombar, né? Eles são que nem Mr. M. Exatamente. Exatamente. Sobre tudo. Alex, depois eu queria combinar com você, Alex. Né? Amanhã, na sexta-feira, a gente vai estar aqui com o nosso amigo Léo Borges, né? E o Léo Borges foi trazer uma rapaziada aqui. Mas depois eu quero trazer a equipe aqui, aí do River. Bom, né? Pra gente bater, a gente trazer aqui, a gente falar desse potencial. Como é que foi montar essa equipe? Você falou que já tem mais de 2 anos, é isso? 3 anos invicto. Invicto? Nunca perdeu? Invicto. Pô, dá pra jogar o campeonato carioca, cara. Fácil. Né? Fácil. É Gamboa, é o celeiro de futebol, né? Celeiro de futebol. Só o pessoal que tá me acompanhando aí, né? Hoje, quem tá em evidência, mais evidência hoje aí, jogando futebol, é o André, né? O André, que tá no Grêmio. Que tá no Grêmio lá. Ele tem um perfil lá de sempre botar atacante, né? Matador, né? Isso aí. Gamboa, só a galera que faz gol. Alex Gol, né? O André. Tem mais nome lá? Tem agora o Diego, que futsal, né? Ah, o Diego, Diego, tem, futsal, o Aritana, que jogou muito. Aritana também. Não, se for buscar, boa. Tem muita gente, né? Tem. Tem a galera boa, né? A família do André, né?
É, praticamente todo mundo jogou bola, né? Isso aí. Você foi campeão agora, né? Esse campeonato isso. municipal amador. Eu vou te contar uma história. Não é historinha, não. Eu também já fui campeão. Eu já fui campeão desse torneio. Em 1996. É, pelo Jardim Esperança. É. É, rapaz. É. Cadê? Tem a... Eles rirem. Ninguém acredita em mim, né, meu patrão? Se eu mostrar a foto aí, aquele barriga, ele nem vai reconhecer que eu tinha cabelo e tudo. É. É. Eu fui campeão em 1995, com a melhor equipe na época. Fomos campeão de futebol amador. É, na época foi organizado também pela Liga, Liga Capoeirense do Esporto. E aí, infelizmente, ficou parada, né, esse tempo todo. E agora, pelo amor de Deus, eu quero parabenizar aí o Alexandre Bandeira. É, eu quero parabenizar toda a galera, o Valfrido Gordo, o Matheus, Zé Raimundo, rapaz, né? O Zé Raimundo, que não pendura a chuteira nunca, tá lá. Secretário Flávio Rebel fez um grande trabalho. Aí a participação do poder público. Isso aí. Né? Eu acho que é muito importante um evento desse que lotou o Correão. Lotou mesmo. Teve mais gente do que o Carioca. Não, sim. Teve mais gente. A presença do prefeito também de Cabo Frio, o Adriano, teve lá. Teve a presença. Eu acho que isso é importante. Nós temos que voltar a resgatar com esses eventos que, no mínimo, traz a possibilidade da inclusão social. Isso aí. É, o maior meio de inclusão social é o esporte, cara. Tira, acho que garotada da rua. Da rua. Né? Correão lotado. No Correão tinha gente de toda parte de Cabo Frio. Verdade. Não tinha segmento, facção, nada disso. Né? É. Todo mundo ali. E olha, um futebol arte. Porque, pô, caraca, o Rivo montou, mas que passa. Eu tava só lá do outro lado da ponte, né? Do outro lado da ponte começa com o Rio. Foram seis equipes do outro lado da ponte. Né? River da Gamboa, Peró do lado do Peró, Limão, lá do Morro do Limão, da parte da periferia, Bom Garoto, né? Lá do Jardim Peró, Estrela do Jardim, né? Cinco, só aí já foram cinco equipes. Faltou uma aí, tem uma outra equipe aí que é do outro lado da ponte. Eu achei que ia dar alguma equipe do outro lado, porque não, o Limão tá vindo aí. Ah, o Gonzaga. Gonzaga. Gonzaga, nosso amigo Elcio. É, não, que só monta a equipe para chegar na final, mas o nível estava muito alto. Tava, né? Nível bom. Que tava, tinha muito profissional. Leandro Eusébio também jogou. Pois é, Leandro. Flávio, rapaz. O goleirão Flávio. Flávio. Goleiro. É, e aí foi uma disputa. O né, goleiro da final, ele. Foi. Então foi uma disputa, a disputa de profissional. Profissional, ex-jogador da Capoeirense se encontrando no campeonato amador. Alexander, né, que já jogou por aqui, já rodou muito. O Flávio, isso goleirão, aí, já foi goleirão, parceiro. E aí por adversários, né? Isso aí. Então, nós temos aí, nós passamos o jogo aqui e a gente vai evidenciar mais um pouco mais sobre essa competição na sexta-feira com o meu amigo Léo Borges, tá? O troféu tá aqui, ó. Rapaziada, eu trouxe o troféu. Tá aqui, isso, ó. Tá aí na telinha. Esse é o troféu. Tá na sua casa, é isso, Alex? Não. Fica lá na Gamboa com a comunidade. Fica lá, fica no Gato, no Vito. É, roda tudo. Roda lá o bairro? É que nem a Olimpíada quando roda o troféu. Ô, Alex, agora montar uma equipe dessa não é fácil, não, né? Não foi fácil, não. A galera disse que tem uma dificuldade porque tem que ter união. Mas como você falou, vocês estão jogando junto há um tempão, né? É, e também o time do River é muito amigo, entendeu? Veio um moleque lá, o Acerola. Acerola? O Acerola veio de Araruama pra jogar com a gente sem pedir nada. Sem recurso? Sem recurso nenhum, entendeu? Ó, o pessoal não acredita muito nisso, não, tá? Mas porque é amigo. Os caras abraçam, entendeu? Não, e tem um detalhe, porque o cara também quer jogar, então os melhores, né? Isso é. Eu lembro que o Jardim, quando nós montamos também, nós tivemos atleta praticamente da região todos, que na época tinha o Luiz, né? O Luiz tava no auge, né? Conhecido como Luiz Matador. Lá no Jardim Esperança, ele trouxe uma galera que tava, só pra você ter ideia, jogou naquela época Marcelo Marmelo. Marmelo, tá, jogou no Jardim Esperança. Marmelo, que tava na época lá pro Japão, sei lá pra onde ele tava aqui de férias, jogou no Jardim Esperança. Mas é porque os caras também vai aonde, o cara não é bobo, né? Os caras correm certo, né? O cara vai queimar, né? Por exemplo, na equipe de vocês, além de você profissional, tava o Acerola, né? Que é o garoto. O Acerola, o Iago, zagueiro. Olha só, né? Então só, tinha uma galera. Tinha uma galera boa. Uma galera boa. Rapaziada boa. De peso. Quem surpreendeu lá foi o William, gordinho, mas... O William foi, na verdade, também, né? O biotipo dele já condenava ele e ele mostrou que dá pra fazer. Jogou na Cabo Frense. Jogou na Cabo Frense também. Pois é, então O nosso treinador Bruno Mosquito é um cara, meu irmão, que se empenha, que abraça, que corre atrás, quero parabenizar ele. O Gato também.
Gato, o gato que é lá, que é de lá da Gamboa, da né? Da Gamboa, pô, o gato aí é excelente, né? Ajuda muito a gente aí. Pois é, o cara provavelmente deve tirar recurso do bolso. Isso aí, do bolso. É isso, isso aí. Isso aí. Um comércio pequeno. Eu já vi várias vezes. É, então. Tira. Então, tá beleza. Gato! Porra, parabéns aí, tá, meu irmão? Eu vou passar aí, vou tomar aí uma cachaça aí na sua parada aí. Olha, pra encerrar aqui, né, Davi? Né? Aqui, olha, agradecendo o pessoal. Depois aí do programa, vai ter rodar aí um documentário aí da Sara Di. Continua com a gente aí, tá? Tá beleza? Pode ficar ligado. Amanhã a gente vai estar aqui com o professor Chicão, que vem falar também aí de uma campanha. Uma campanha eu quero convidar vocês, tá, gente? Vocês já fazem aí, o cara que tá, né? Saúde, saudável, doar sangue, rapaz. Nós estamos aqui com o hemolago nosso aqui, né? Que tá anêmico. O estoque tá baixíssimo e tem pessoas morrendo aí nos hospitais por falta de sangue. Você tem ideia, a semana retrasada foi até reclamação aqui, graças a Deus, que conseguiu aí resolver, né? Porque saiu aqui um paciente, teve que sair daqui para ir para o Rio de Janeiro para receber uma bolsa de sangue. Detalhe, a ambulância ficou no meio do caminho. Estourou pneu, sem condição nenhuma. Isso aqui foi até alvo, né? E aí por quê? Poderia estar recebendo sangue aqui. Então, e nós temos uma população aqui, gente. Vamos lá, tá? Doe sangue. Hemolagos que fica aqui, próximo ali da Prefeitura de Cabo Frio. Tá? Não tem como errar, beleza? Tá ok? Deixa esse recado. Olha, e vamos comprar a rifa, tá? Se você, lá na Gamboa, o Márcio está perguntando aqui, olha, pode entrar em contato com o nosso WhatsApp, 996045146, e falar assim, eu quero uma rifa, tá ok? Que eu vou até você, legal? Tá? Pode comprar. No Jardim Esperança, a partir de amanhã, depois do meio-dia, é, o Alex vai trazer aqui para mim amanhã, e depois do meio-dia já vai estar lá na loja da TV lá, tá? Na loja da TV a cabo, Nova Esperança, aí na Ezio Cardoso da Fonseca, ao lado da Nalim. Ah, eu quero comprar uma rifa ali da camisa. Ah, nem vou lá não, mas eu quero ganhar a camisa. Você não vai, mas vai estar ajudando uma criança. Vai ser sorteado na hora, ao vivo, pelo Facebook e tudo. Aí, tá vendo? É, beleza, vai ter seu sorteio. A gente vai ver se a gente vai estar lá próximo, né? Vamos fazer o seguinte, não vamos prometer muito não, porque a gente vai estar aí dia 12 rodando tudo, certo? E a gente, né? Normalmente era uma data que eu não estaria aqui, né? Que é a data do aniversário do meu pai. Então sempre eu viajava, né? Mas agora eu vou estar por aqui. Aí, né? A gente vai estar acompanhando tudo aí, certo? Alex, obrigado mais uma vez, meu camarada, tá? Eu queria que isso tornasse aqui, né, a tua... seu quintal, principalmente se você quiser se explanar qualquer coisa, fica à vontade, tá? Quis te agradecer, você bota aí pra fora, o coração tá cheio, as considerações finais, manda alô, manda recado, convida essa galera que tá ligadinha aí contigo. Eu que agradeço aí a oportunidade da Jovem TV, você, e quero convidar a galera toda pra dia 12, tá participando desse grande evento, Dia das Crianças, a G9, que não é pra mim, mas sim pra nossa criança, o nosso futuro, né? Que o nosso futuro é a nossa criança. Que Deus abençoe a todos aí. Tamo junto. Valeu, meu amigo Bira. Obrigado, valeu, meu valeu. Camarada. Só uma dúvida aqui rapidinho. O Chicão vem falar de sangue? É. De política também, né? Rapaz, é. Você vai catucar. Não. Vai. Ô, Bira, não faz isso. Deixa o rapaz vir falar de doação. Ele vem falar do projeto. Vai ter aí. Chicão, gente boa toda gente, vida. Parceirão, tá? Parceirão. Birão, já... Não dá pra você ir, não sei. Não vou tirar essa dúvida. Me pediu pra tirar essa dúvida. Assiste o programa. Com certeza. Tio, valeu. Muito obrigado pelo espaço aí, tá legal? Valeu, meu valeu patrão. Mesmo. Tamo junto. A gente espera todo mundo lá no Colégio Eliceia da Silveira. Tá certo. Então, o convite tá feito e aí tá aceito. Vamos que vamos, Davi? Vamos. É hora o quê, Davi? É hora de dar tchau, né? Gente, ó, vou ficando por aqui hoje, deixando pra você o que eu tenho, que é um desejo, né? Que você tenha um bom dia, uma boa tarde, uma ótima noite e até amanhã. Se esse Deus, nosso Pai Todo-Poderoso, permitir. Fui!